brusca, sem ritmo, sem nexo, desconectado, tá? É um momento importante a gente se dar e se percebendo. Afinal, estar presente nesse momento é importantíssimo do autocuidado, porque só assim a gente vai conseguir se perceber. Tudo bem? Bom dia, Kátia. Já vai colocando aí todo mundo as dúvidas, praticando. Me fala aí se alguém tem dúvida nesses dois pontinhos, que a gente vai seguir, que tem mais coisa. Não, isso, obrigada, Alice. Não, quando é para enxaqueca, a gente fica mais tempo, tá? Se eu quero tonificar, é menos tempo, 30 segundos a 1 minuto no máximo. Se eu quero relaxar, sedar, eu vou ficar 3 minutos, no máximo 5, tá bom? Boa pergunta, Alice. É porque tá no próximo slide, mas é isso aí mesmo. Alguma dúvida mais? Então, recapitulando, Intangue no meio das sobrancelhas, no meio do corpo, tá? E aí a gente vai estimular de forma intermitente nesse ponto e nesse ponto aqui abaixo dos olhos também, 30 segundinhos. Então, 30 segundos aqui, 30 segundos aqui abaixo dos olhos, tá? Esses dois pontos são para despertar sim, tá? A gente tá dando exatamente esse estímulo para o cérebro, para os olhos. Ele vai aumentar nosso foco, nossa concentração, uma fadiga ocular, né? É, porque o tempo atual a gente está muito no computador, na televisão, nos celulares, muitos dispositivos eletrônicos. Então é muito comum as pessoas estarem com cansaço ocular nos olhos. E às vezes até evoluir para dor de cabeça, tá? Então, só que ela precisa fazer e continuar a aula. Vocês vão estar aqui comigo até um tempinho mais. Então, se vocês já estão sentindo meio indisposto, já está assim, para, vai lá, ó, pontinho, faz forma intermitente. Ok? Porém, Karine, se for para enxaqueca, para dor de cabeça, na verdade, a massagem é diferente, tá certo? Nesse mesmo pontinho, em Tang, você pode fazer a massagem, mas vai ser de forma persistente, pressão contínua, só nesse ponto, tá? De início, porque eu vou mostrar outras coisas lá na frente. Então, certo? Foi o que a gente fez. Automassagem nos acupontos, que significa pontos de acupunturas, né? Foi um nome que inventaram, juntaram, né? E exatamente é a massagem ao longo dos meridianos de acupuntura, né? É uma única terapia tradicional desenvolvida na China, então essa é uma técnica bem específica chinesa e é baseada exatamente naquela teoria do qi, né? Da energia e do sangue, que é o fluxo sanguíneo. Todos aqueles elementos, tudo aquilo que eu falei um pouquinho anterior. Então, toda essa técnica vai ser embasada por isso. Mas não é o propósito da gente querer fazer uma especialização nessas técnicas. Vocês vão aprender alguns recursos para favorecer, para facilitar de alguma forma a vida de vocês ou de outras pessoas que vocês queiram ajudar, tá? E também eles possuem essa ligação, vínculo, né? Também tem essa base nas vísceras e meridianos. As vísceras, quando eu faço, são aqueles elementos, né? Que cada elemento dos cinco tem uma víscera, tem um órgão ali acoplado. E tudo isso se baseou na experiência realmente dos tempos, né? Do povo antigo. E eles foram praticando, praticando, tá? Então, assim como a massagem, a acupuntura ela é muito antiga e eles foram muito de forma empírica, eles viam, faziam, colocavam, testavam, né? Iam relatando e percebendo todo esse benefício. Então, veja aí, tem mais de 3 mil anos só de experiência deles, antes de Cristo, vale salientar, né? Então, eles tiveram bastante experiência para chegar em realmente pontos estratégicos, combinações de pontos, para ter uma eficácia maior. Tá? E quando a gente fala de meridianos de acupuntura, nada mais é que essa figura aí, tá? São caminhos. E como eu mostrei também na bonequinha aqui. Muita coisa. Isso, claro, de forma virtual, a gente não tem essas linhas no nosso corpo, tá? Isso aqui tudo é imaginário, mas isso aqui é todo o caminho que nós temos no corpo todo, a cabeça, os pés, tá? Tudo, frente, costa, lado, todo o corpo se percorre esses meridianos. E esses meridianos possuem os pontos, tá? Eu gosto de fazer a analogia seguinte. Os meridianos é como se fosse um caminho, tá? Uma rua. E os pontos é como se fosse a parada de ônibus. Tá? Então você vai para a parada de ônibus para pegar aquele ônibus, é o lugar mais importante, que é onde você consegue ter alguma resposta, ter ou pegar aquele ônibus. Tá? Então eu tenho um caminho, mas eu só vou na parada de ônibus para conseguir
pegar aquele ônibus e seguir a vida. Porém, se o ônibus estiver no trânsito, está cheio de ônibus, está cheio de congestão aquele caminho, ele não vai circular de forma livre, né, de forma natural. Logo, começam a ter todos aqueles bloqueios circulatórios, energéticos, né? E aí é onde vem as doenças, segundo a visão da medicina chinesa, e, consequentemente, vem muitos desconfortos, e é assim que a gente trata, né, na visão da medicina chinesa, tá bom? Então, como falei, significa caminho, é distribuído por todo o corpo, e eles possuem uma conexão com as vísceras, com os órgãos, né? Eles vão para o interior do nosso corpo, se conectam, se associam com os membros, com articulações, vai para dentro, vai para fora, e além de estarem conectados, eles precisam realmente estar em harmonia, tá? Então, meridianos é isso mesmo. Então, o meridiano do fígado, ele vai ter de alguma forma um vínculo, uma conexão com o do baço, com o coração. Então, tem toda essa ligação, é uma rede, uma trama que a gente precisa ter um grande conhecimento e saber suas conexões e também saber avaliar onde está, por exemplo, um bloqueio, né? Então, para vocês terem noção, nós temos 12 meridianos principais, que também são conhecidos como os meridianos regulares. 12, tá? Logo, já são 309 pontos. Isso se a gente considerar lado direito, lado esquerdo, já vai para 618. Daí, nós temos os meridianos ímpares, que é o vaso da Concepção, vaso governador. Já são mais 52 pontos. Ímpares porque são pontos, é o meridiano que corta meio do corpo para frente e meio do corpo para trás, tá? Aí a gente também tem mais meridianos secundários, que são pontos extras. Esse aqui que a gente fez a massagem, ele é um ponto extra, tá? E aí a gente também tem as ramificações. Existem os microsistemas da orelha, né? Eu acredito que muitos já devem ter visto, entrado em contato com a auriculoterapia, a acupuntura, tá? Então, existe esse microsistema na orelha e também existe no nariz, existe nas mãos, existe nos pés e vários outros que foram se descobrindo, né? Existem várias técnicas. Logo, tem mais de 1.000 pontos. Imagina, mais de 1.000 pontos distribuídos por nosso corpo todo, tá? E aí, vamos para a técnica, que é o mais importante. O objetivo sempre é restaurar esse fluxo que ficou alterado por alguma razão, nessa rede de, não é animação, está errada, de ramificação, né? Essa trama toda que é uma rede, e a gente vai corrigindo os distúrbios a eles associados. A sedação, como eu falei, é aquela pressão contínua, aperto e fico. Em algumas situações você associa o um movimento circular. Tá? Então, eu vou estar apertando aquela região e, em associação, faço um movimento circular. Não é um alisamento, tá certo? Não é deslizando em círculo. Isso aí é outra manobra. Eu vou estar no ponto específico e realizo um círculo no mesmo lugar, tá? Um leve círculo no local. Em algumas situações, não é sempre na sedação, tá? Tonificação é que seria uma pressão intermitente. Como eu citei, vou apertar e vou várias vezes, pressão intermitente. Esse símbolo é para vocês entenderem um pouquinho mais. Sedação significa sedar. Sedar é diminuir uma coisa. Se uma pessoa vai tomar um sedativo, ela quer diminuir uma queixa. Logo, fica fácil a gente associar que esse termo sedação é para diminuir menos algo, tá? Tonificação, tônus, vitalidade, é potência. Eu quero dar estímulo para aquela região. Então, o símbolo é demais. A gente utiliza bastante isso para demonstrar o que seria, no caso, o foco daquele tratamento, né? Ou o foco do estímulo naquela pessoa, por exemplo. Tá bom? Tudo bem até aí? Kátia, como você trabalha o zumbido no ouvido? Olha, tem muitas interpretações. Você está perguntando como eu trabalho com automassagem ou como eu trabalho na minha vida profissional, de forma geral. Porque aí eu utilizo vários outros recursos para essa questão, tá? Como a osteopatia, faço uma análise todo do sistema craniano, né? Para saber se algo está só pertinente ao ouvido. Mas a depender do que foi que aconteceu com a pessoa, o que está acontecendo, sim, tem cura. Mas eu não tenho como te precisar. Se é o quanto você pode ter de cura, de melhoramento, porque tem que avaliar. Tudo é muito relativo, tá? Então, respondam para mim essa pergunta. Vocês querem aprender uns pontinhos para melhorar a memória?
Pois é, quem não tem uma memória meio marromeno, né? Vamos, Alice, vamos sim. Pois é, gente. Memória, né? Memória. Existem vários porquês que a nossa memória começa a ficar mais fraca, mas mesmo assim a gente consegue trabalhar essa questão. Mas mesmo assim, eu já jogo essa reflexão para vocês. Se a sua memória não é puramente um excesso de informação, e aí o teu cérebro, o teu corpo já está tão sobrecarregado, ele não consegue mais associar, ou se será porque você não está prestando tanta atenção naquilo que está acontecendo, ou seja, não está no presente, no agora. Então, é bem interessante já se perceber dessa forma e usar outros recursos para te trazer para o momento presente, como a meditação, tá? Eu gosto muito de associar nas minhas práticas, na minha prática geral, principalmente automassagem, né? Vou falar da automassagem. A pessoa precisa estar realmente no momento que está se massageando. Não adianta estar aqui pensando no feijão, no arroz, que amanhã é sexta, sexta. Não. Eu tenho que estar aqui e sentindo, prestando, respirando, tá? Então, percebam se vocês estão fazendo isso com frequência, tá? Então, já fica esse adicional de que o que vocês forem aprender aqui, façam apenas isso. Não façam já pensando outras coisas. Faça aquilo, pensando naquilo, pensando em você, pensando nas suas sensações, tá? Porque fica até difícil vocês começarem a comparar a sensação. Se tu faz uma massagem para uma dor de cabeça e tu nem percebia como é que estava aquela dor de cabeça antes da massagem, como é que tu vai conseguir comparar, analisar a melhora, ou se não teve a melhora, depois da aplicação de automassagem, tá? Então, fiquem apenas naquele momento específico, viva o momento, tá? Então, a gente vai massagear o ponto mais alto do nosso corpo, que é chamado VG20. Porém, de quebra, a gente vai pegar esses outros aqui, ó. Se vocês olharem a figura, tá? O mais vermelhinho se chama VG20, tá? O mais alto. Mas indo mais para trás é VG19, indo mais para frente, VG21, VG22, VG23, tá? Então, a gente vai pegar vários deles, principalmente o VG20, com essa pega aqui, ó. Eu vou botar minha mão dessa forma, ou seja, os dedos alinhados, três dedos alinhados, nessa região que é meia do corpo, ó, a linha média do corpo. Para saber onde está a sua linha média, obviamente você vê pelo seu nariz, tá? Não tem mistério. Porém, como eu gosto, como eu prezo que a gente seja específico, quanto mais específico, melhor. A gente precisa achar onde está esse bendito VG20. E uma forma muito estratégica é a gente colocando nossos polegares na orelha, dentro aqui do turbilhão auricular, e nosso dedo indicador vai parar em cima do VG20, tá? E aí eu vou colocar os meus outros dedos, e se eu quero melhorar a memória, vocês acham que eu quero vou sedar ou eu vou tonificar? Conta aí, sedar ou tonificar? Como seria o estímulo? Vou botar a cachola para pensar. Viu? Muito bem, gostei. Pô, participativo. Tonificar, exatamente. Eu tô com uma deficiência da memória, o cérebro não tá tão bom. Eu quero que ele acorde para a vida. Bora, bora. Potência. Tonificar. Logo, o estímulo é intermitente. Então, com os dedinhos alinhados lá na linha, tá? Olha a linha. Vem aqui, orelha. Achei o ponto. Coloquei. Eu vou fazer esse ponto. Esse estímulo intermitente, tá? Você pode fazer assim, ou você pode simplesmente fazer um esfregaço nessa região. Certo? Mesma quantidade de tempo, 30 segundos a 1 minuto, porque é tonificação, tá certo? Esse ponto é maravilhoso, gente, esse VG20. Registra ele, que eu vou falar mais dele. Não esquece dele. Esse é um ponto é tão utilizado pelos chineses, que eles
todo ano eles fazem um estímulo, né, para preservação e vitalidade do corpo, só por causa desse ponto. Então, ele é muito importante, é muito rico ele. Percebam que ele está num lugar muito importante, né, na nossa cabeça, e aqui está todo o nosso cérebro. Então, os pontos cranianos são essenciais para tratamento de queixas cranianas, faciais, emocionais, psicopáticas, né, tipo, psiquiátricas. Tudo que está aqui pode ser beneficiado. Pois é, Patrícia. Então já vai procurando, procura as coisas, faz um pontinho, né? Mas percebe se você não está tão atenta quando você guarda as coisas. Eu passei um período da minha vida que eu fazia as coisas tanto no automático assim, que eu, meu Deus, onde foi que eu coloquei a chave do carro? Onde foi que eu coloquei minha caneta? Porque eu não estava prestando atenção, né? Eu não estava prestando atenção aonde eu estava, o que eu estava fazendo. Ah, a caneta está aqui em cima, né? Tá. Então, não passava pelo processo de registro. Então, às vezes é um momento da gente, peraí, vamos pensar, vamos sentir, pausa. Ah, estou fazendo aquilo, fiz aquilo. Você vai conversando e vai ficando mais fácil de registrar, tá? A acupuntura tem mais eficácia do que a massoterapia? Olha, depende de cada situação. Em situações que a acupuntura ela é muito mais eficaz, porque é um tratamento muito mais profundo e intenso. Mas, a depender do que você esteja sentindo, passando, a massagem ela vai ser muito mais rápida, entendeu? Porque, por exemplo, a acupuntura a gente deixa em torno de, mínimo, a agulha 10 minutos. Vê, então é mais tempo, né? Se a gente for pensar na questão de tempo, a acupuntura toma mais tempo, tá? Já a automassagem, se você for fazer só esses pontos específicos, vai durar, sei lá, 5 minutos, pela combinação de pontos. Se você fizer o processo todo de massagem no corpo, aquela parte da preservação, aprimoramento, vai durar também em torno de 5 minutos. Então, depende muito em questão de tempo, a eficácia depende do que seria o tratado, né? Mas muitas vezes eu gosto que a pessoa associe. Porque, por exemplo, você vai fazer a acupuntura hoje comigo, vou colocar os pontinhos. E você só vai voltar para mim daqui para a semana que vem. Logo, por que não esses 7 dias você não fazer a automassagem, tá? Você pode praticar essa automassagem ou esse autocuidado nesse período, tá? Então, eu acredito que o caminhar junto, associar é interessante. Mas tudo vai depender do que a pessoa apresenta, qual é o desequilíbrio, o que é que ela precisa, o que é que também surte efeito. Porque tem pessoas que não querem fazer automassagem, não gostam. Não sentiram tão bem, tá tudo bem. Assim como já tive pessoas que fizeram acupuntura e não foi legal, não tá bom, não quero. E tudo bem. Às vezes não é para ser, não é o que ela gosta, não é o que ela precisa, tá? Então, isso é um discernimento que a gente tem que ter. Sim, Karine, o VG20 é dolorido, tá? Isso foi até bom você falar, porque normalmente os pontos de acupuntura são doloridos, tá? Eles são sensíveis. Por quê? Porque são áreas de grandes sensibilidades, de grandes terminações nervosas, de grande influência vascular, energética. Então, são áreas que estão com maior concentração. Lembra do caminho da rua com ônibus? Então, na parada de ônibus é que eu vou encontrar mais gente para entrar no ônibus. Então, tem mais informação naquele local. Gostaram da minha analogia? Então, é mais sensível. E outro fator que deixa ele mais sensível é exatamente o desequilíbrio. Tá com muita informação ali, né? Tá faltando essa reequilibração sensorial, tá? Por exemplo, na auriculoacupuntura, na auriculoterapia, o ponto doloroso é o ponto que a gente vai massagear. Massagear não, colocar semente, porque isso já é uma forma de diagnóstico, tá? Por alguma razão, o corpo está sinalizando que aquela é uma área para a gente dar atenção. Então, sim, o VG20 é meio dolorido e para qualquer pessoa, independente se ela tem qualquer queixa aí, vai ser dolorido, tá? Porém, para quem tem dor de cabeça ou está passando por um processo muito grande de enxaqueca, dor de cabeça, essa área vai ficar mais dolorida, tá bom? Todo mundo massageou? Tum, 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 foi lá. Verônica está pedindo colaboração na divulgação da pesquisa nacional sobre o impacto negativo da pandemia de Covid. Ok, bota aí a mensagem, tá, Verônica? Perfeito. Gente, tudo bem? Como é que tá com vocês aí? Vocês querem um intervalo de 3, 5 minutinhos para beber água?
porque a gente vai começar agora uma sequência importante que vocês vão precisar anotar ou tirar foto, tá? Porque no meu slide eu não tenho todas as fotos de demonstração e eu quero que seja um momento que a gente pratique, tá? Então, respondam para mim, vocês querem 5 minutinhos de intervalo para fazer aquele xixizinho, beber uma água e a gente... Então, bora, né? Vai ficar gravado sim, Francisco, viu? Mas não vai ser tão de imediato. O pessoal vai ajustar algumas coisas, depois vai disponibilizar, tá? Mas não perde a prática, que aí é onde a gente consegue memorizar mais. A gente vai escrever, vai visualizar e vai reproduzir. Então, por favor, 5 minutinhos, a gente retorna de 11h08 para fazer o restante da. Fazer o babado todo, tá certo? Vai ser bem legal e eu preciso da atenção plena de vocês. Então vamos lá, 5 minutinhos. Bora sim, bora. Não aperrei não, Francisco. Você vai assistir depois, vai dar tudo certo, tá? E aí, se vocês tiverem dúvida, eu vou deixar disponível o meu e-mail. E aí vocês podem perguntar, tá? Minha rede social também, estou por lá sempre dando algumas outras dicas e a gente vai manter essa comunicação, tá bom? Então vamos lá, bora aqui. É um processozinho para a gente aprender essa automassagem chinesa, tá? A automassagem chinesa, ela é muito aplicada para exatamente como eu falei, a questão de preservação da saúde, de você se aprimorar, né? Você está estimulando toda a sua liberação de fluxo, de energia, você está se preservando, tá? Ou se não for para evitar uma situação de doença, né, de desconforto, como eu falei, você tem uma recuperação muito mais otimizada, tá? Então, é uma forma muito boa de você manter sua saúde e você já começar o dia bem. Então, recomenda-se que você faça todo dia de manhã, tá? Então, peguem papelzinho e caneta, se quiserem tirar foto, para vocês verem a posição da minha mão, porque eu não tenho todas as fotos, como eu falei no slide. Então, vocês vão tirando a foto da minha mão, da manobra que eu for mostrando para vocês, e aí vocês vão reproduzindo no dia a dia, tá? Como o objetivo é potencializar algo, o estímulo vai ser em tonificação, tá? De forma ritmada e de forma específica. A gente vai estar estimulando vários locais que ali possuem meridiano e pontos de acupuntura, tá? Para que ele fique com uma liberação mais, um fluxo mais livre de tudo isso que a gente já conversou, tá? E funcione melhor, certo? Então a gente começa pelas mãos. Então, tá todo mundo preparado aí, com as mãos livres nesse momento? Eu vou devagarzinho, eu vou passando passo a passo, bora? Passo a passo, local a local, e depois vai fazer no final tudo juntos, tá certo? A gente começa explicando, depois faz tudo junto. Tirem relógio, tire a pulseira. Se você tem unha grande, cuidado. Se tá com anel muito grande, tira, tá? Porque vai ter uma manobra que pode te incomodar. E vamos lá. Primeiro movimento que a gente vai realizar é fazer leves pressões intermitentes, tá? A gente vai fazer leves contatos dessa forma, ponta do dedo com ponta do dedo, tá? Todos os dedos em conexão. Então aqui já é um desafio porque muitas pessoas não possuem controle motor, tá? Quando eu faço muitas vezes essa automassagem no meu grupo, existem sim alguns idosinhos que possuem uma dificuldade. Isso já é bom porque já é um exercício para ele treinar e ir se melhorando, tá certo? E aí, eu mostrei aqui, ó, dedinhos com dedinhos e eu vou fazer esse toque. Vamos ficar em 20 repetições, tá? 20. Então, 1, 2, 3, 4, 5, tá? Até 20, ok? Não precisa fazer agora, eu quero que vocês anotem, porque no final a gente vai fazer tudo junto, é uma sequência. Depois, vocês vão perceber que forma fácil é só escorregar os dedos entre as articulações, ó. Por isso que é importante ter cuidado com o anel, tá? E da mesma forma, em tonificação, eu vou massagear
pressionando. Não é assim, não é tira e bota, não. É com um certo impacto. Não é muito, mas eu preciso sentir a pressão, a tensão, o toque chegando naquela região. Tá bom? Esse foi o segundo. Terceiro, então, dedinhos, dedo, entre os dedos, a gente vai agora pro polegar. Essa parte aqui do polegar, nessa parte interna, um do outro lado, eles se encaixam, áreas iguais. E eu vou da mesma forma fazer essa movimentação, tá? Então, tá na figurinha aqui embaixo, tá? A gente fez essa aqui, mas só pra vocês entenderem, encaixo dedão com dedão, tá? E vou, um, dois, três, até 20 repetições. Memorizem, esse foi o terceiro. Quarto movimento. Dedo mínimo, tá? Dedo mínimo. Vou fazer também esse movimento. Mínimo com mínimo, lateral da mão. Ok? O outro, polegar com polegar, borda externa do polegar. Certo? Ambas mãos em contato com a mesma região. Ok? Aí agora a gente vai para cá, ó. Essa região aqui do pulso, tá? Se possível, fazer com que o cotovelo também seja pressionado. Caso não, só aqui em cima. Mas se conseguir chegar até o cotovelo, ótimo, tá? Ok? E o outro seria o dorso da mão, mais ou menos onde fica o relógio. Porém, uma coisa que muitas pessoas erram é não fazer no lugar certo. Bota um relógio de um lado e faz outro aqui. Não tá certo. Eu tô no meio do antebraço, eu tenho que colocar em cima e em cima. Colou partes iguais, da mesma forma. Ok? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. São sete. Sete locais, sete manobras na mão. Então, escrevam aí: sete manobras na mão. Se vocês perceberem, toda a área da mão foi estimulada. Dedos, entre os dedos, o polegar, dedinho, frente, costa, tá? Vou repetir a sequência. Então, ó, primeiro, às vezes, tudo bem vocês fazerem na ordem diferente, não tem problema, tá? Mas, ó, dedo com dedo. Eu gosto dessa sequência, fica mais fácil de lembrar. Eu começo com o dedo, depois eu escorrego para todos os dedos. Depois já vem para o polegar com polegar. Depois dedinho. Depois dedão. Depois punho interno. Punho externo. Tá? Anotado? Alguém ficou com dúvida? Essa é a hora. Perfeito. Muito bem, muito bem. Vou repetir, tá, Karine? Vamos lá. Dedos, ponta de dedo, polpa dos dedos, entre os dedos, ó. Área do polegar com polegar, tá? Dedinho com dedinho, dedinho mínimo, bem a lateral mesmo, a borda lateral. Área do polegar com área do polegar. A borda aqui, ó, do polegar. Como se fosse a pomba da paz. Parte do pulso aqui, ó, interna do braço. Tá? E depois, relógio com relógio. Tudo bem? É importante vocês anotarem
que são 20 repetições em cada desses locais. Então, faço 20, 20, todos vão ser 20, tá? Então, 7 áreas na mão, 20 vezes cada, ok? Show de bola! Vamos lá, que tem mais a sequência, viu? Ele começa nas mãos. Posso passar? Eu vou depois recapitular, tá certo? Então, a gente vai agora subindo, tá? Pegando aqui o exemplo ainda. No nosso braço. A gente vai aqui pro nosso cotovelo. Se vocês olharem, o cotovelo ele faz essa linha, correto? Eu vou, em forma de pinça, dedo indicador e polegar, fazer a massagem nessa local, tá? Ou seja, eu pego e tiro, como se fosse vários beliscões. Faço um lado, depois faço o outro. Na linha do seu cotovelo, tá? Não é assim e beliscando mesmo, não. Pega e solta, ó. Não precisa sentir dor nem arranhar. É um movimento intermitente também, só que com esse formato da pega na mão. Próximo. Na região aqui do seu braço ainda, cotovelo, você vai fechar o seu punho e vai abaixo do cotovelo, tá aqui a linha, então você vai começar abaixo do cotovelo, fazer essa leve pancadinha, tá? Se você perceber, não sei se dá pra escutar, tem um leve barulhinho. Depois de 20 vezes, a gente vai acima do cotovelo, acima essa linha do cotovelo, da mesma forma. Tudo bem? Tudo bem, são 20 vezes, anota 20 sempre aí, tá? Forma intermitente, 20 repetições. Próximo, subindo, ombro. Então, nessa região aqui, ó, anterior do ombro, mais ou menos na ombreira, tá? Então, você vai fazer esse movimento. E depois, a gente vem para essa região do músculo, do trapézio, da mesma forma, mão fechada, não é muito fechada, ela só está levemente fechada, como se tivesse uma folhinha de algodão dentro, suave. E eu bato com essa parte do nozinho dos dedos, tá? Eu venho para o trapézio. Tudo bem? Tô anotando, né? Próximo. Eu vou fazer essa movimentação aqui, ó. Uma mão vem pra lateral aqui da sua camisa e a outra vai aqui em cima, nessa região da sua clavícula, tá? Então, vocês anotam. Uma mão de um lado na lateral, como se fosse na linha da camisa, ou até onde você alcança, e a outra aqui na região da sua clavícula. E aí o movimento é esse, simultâneo. Faz de um lado, depois faz do outro. E aí agora, essa do tronco estimular algo específico, sim, são pontos de acupuntura, né? Mas você vai se margear aqui na linha do seu corpo lateral e o outro aqui da sua clavícula, tá? Aqui a gente vai ter pulmão, coração e aqui a gente tem outros como fígado, tá? Importantíssimo. Sempre são pontos de acupuntura, tá? Sempre são pontos, meridianos, locais estratégicos para a gente liberar esse fluxo e revigorar
a nossa saúde, tá? Aí, depois disso, a gente vai para o rosto, tá? Só que antes de ir para o rosto, a gente faz um esfregão na nossa mão, aquecendo e coloca em cima. 3 vezes. Depois disso, a gente vai para o pontinho que vocês já conhecem, que é aqui do VG20, e a gente faz também esse toque. Vezes, sim. Até agora todos 20. O único que não foi 20 foi o esfregão, só 3 vezes para aquecer o rosto, tá? Vocês vão tentando pegar toda a região de rosto. São 3 vezes, então 1, 2, 3, mais ou menos, tá? E aí, depois do VG20, eu venho para minha orelha, eu faço leve puxãozinho para baixo, suave, os dois lados ao mesmo tempo, 20 vezes. Tudo bem? E agora a gente vai fazer a finalização desse processo, que é a tapotagem. É uma manobra da massagem aonde a gente coloca a nossa mão em concha. Imagina que você está segurando um pouquinho de água aqui, ó. Eu não deixo assim espalmada, aberta. Eu deixo ela levemente em concha, tá? Conchinha, como se eu estivesse segurando um pouquinho de água, certo? E constantemente essa mão nessa posição, eu vou fazer, vou só demonstrar, né? É um. Ele faz esse barulhinho, não é pancada de tapa, é um som diferente e é confortável, tá? Ok, isso é a técnica. Como a gente vai utilizar isso? Nós iremos estimular nossos membros superiores, tá? Ou seja, os braços, com essa tapotagem. Porém, é essencial fazer no sentido correto. Como assim? A gente vai descer essa tapotagem pelo ombro, parte externa, tá? Ó, palma da mão para baixo, essa parte aqui que fica mais bronzeada é a parte externa do nosso corpo. Então, eu começo descendo por fora, viro a minha mão, a parte interna, e eu subo por dentro. E repito, girei. Desce por fora, sobe por dentro, desce por fora, viro, sobe por dentro. Anotaram? Este em específico, a tapotagem, né? A palminha, tá? A gente vai realizar 10 descendo e 10 subindo, tá? Então, para vocês entenderem, a parte bronzeada é fora. Então, desce por fora, virei, sobe por dentro. Ok? Falei para mim se tá ok isso aí, que muitas pessoas se embananam nessa parte. Perfeito. Top. E para finalizar, essa mesma tapotagem a gente realiza nas pernas, como tá na figurinha aqui, ó. Ou seja, a parte de fora da perna é onde a gente desce e a parte interna da coxa é por onde a gente sobe, tá? E aí, finaliza a sequência.
Todos anotaram? Me avisem porque a gente vai fazer tudo junto e todo mundo junto. Eu quero todo mundo fazendo. É, também, 10 subindo e 10 descendo, Karine. Vão totalizar 20, tá? Então, 20 desce, 20, 20, 20. Ali por 10 e 10, tá? Eu vou fazer com vocês. Anota e vamos lá. Todo mundo em pé aí em casa. A parte externa é tanto na frente como atrás. A parte externa é tanto na frente. Não entendi sua pergunta, Alice. Veja no braço. O braço está aqui, a parte bronzeada. Ó. Mão. Aqui é externo, tá? Então, eu desço por aqui. Eu viro a minha mão e subo por aqui. Na perna é aqui, ó. Aqui é fora, parte externa é fora, tá? Posterior para externa, fora. E aqui dentro é a interna, ou seja, eu subo. Desço por fora, sobe por dentro. Desço por fora, sobe por dentro. Isso, tá? No slide dá para ver melhor da perna, tá? A parte posterior ainda seria fora, tá? Posterior e lateral. No caso, anterior e interna seria a parte de dentro. Seguinte, todo mundo em pé para fazer. Todo mundo em pé. Até afastar minha cadeira. Todo mundo em pé, preparado, já anotou tudo. Então, começando pelo começo, é sempre interessante, na verdade, a gente já estimular as nossas mãos no começo, tá? Então, me aqueço, esfregando as palmas. E aí, agora, eu vou para o primeiro movimento. Ponta dos dedos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou para entre os dedos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Polegar com polegar, tá? 1, 2, 3, 4. 19, 20. Dedo mínimo com dedo mínimo, tá? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Polegar com polegar. Três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora, ó, interna, tá? A parte do pulso. E se conseguir, cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso. Relógio com relógio. E aí, a gente vai para onde agora? A gente vai para o nosso cotovelo. Em forma de pinça, tá certo? Bico assim, pinça. Vou pro cotovelo. Um, dois, três, vamos lá. Deixa o braço solto. Eu só fiz isso para vocês perceberem com a região, tá? Achou a região, ó, já relaxa. Não precisa ficar com o braço tenso. Outro lado. Punho, mão fechada, não trincado os dedos, levemente frouxo os dedinhos. A parte de dentro dos nós, a gente vai começar na parte de baixo dali do cotovelo, ó. Dois. Braço relaxado. E aí vou pro outro lado primeiro. Mesma coisa embaixo.
Aí volto pro outro braço para fazer acima do cotovelo, tá? Linha aqui da dobra do cotovelo, ó, acima. O outro lado, mesma coisa. Vou para o ombro, a parte aqui anterior e puxando um pouquinho mais para trás. Mesma coisa. O outro. E aí eu vou para o trapézio, volta lá para o início. Um. Vinte repetições. Do outro lado. Tudo bem? Agora, a gente vai esfregar a mão. Posto. Uma vez. Duas vezes. Três vezes. Vou lá para o VG20. Vinte vezes. Vou para minha orelhinha e puxo suavemente. Cuidado com o brinco. 20 vezes. Isso. E aí, depois de fazer esse, a gente já vai aqui pro tronco, tá? Linha lateral, clavícula. Troco o lado. E aí eu vou pro braço agora, fazer a tapotagem, tá? Nessa hora você pode ficar até com o braço esticado, não tem problema. Então, desce por fora, sobe por dentro. Desce. Três. Dez vezes, tá? O outro lado a mesma coisa. Então, desce por fora. Sobe por dentro. Um. Dois. Três. Para as pernas. Nesse momento, a gente pode, para quem não está com desconforto, está tudo bem com coluna, faz em pé, já é um alongamento para você acessar lá as pernas. Se alguém está passando por uma sensação desconfortável, quer evitar ficar se curvando, faz sentado. Não importa, sentado em pé. O importante é o estímulo naquela região, tá certo? Então, ó, desce por fora, sobe por dentro. Desce por fora, sobe por dentro. Desce por fora, sobe por dentro.
E aí perceba o seguinte, vocês vão ter, né, 10 passadas dentro e 10 fora. Vocês vão mudando um pouquinho a mão de vocês para abranger toda a perna, tá? Afinal, a coxa normalmente ela é mais calibrosa, então é importante perceber essa mudança para conseguir pegar um pouquinho de tudo. Tudo bem? Podem sentar, depois de energizados, revigorados, sem dúvidas, claro, né? Todo mundo prestou atenção. Conta para mim como foi. Calor é energia, né? Tem que ser para ativar mesmo. Calor é isso mesmo. É para aquecer logo, ou seja, começando o dia já com todo o vapor, quentinho, funcionando bem, energia. Isso é bom, tá? E lembra o seguinte, a gente, através da massagem, a gente está aumentando a circulação, aumentando o sangue, então vai ter essa sensação de calor, tá? E eu acredito que é uma sensação boa, é um calor confortável, né? O braço cansa, né, Maria? Costume também, tá? Mas aí tenta perceber se você pode estar mais relaxada, não ficar tão tensa, não precisa ficar assim, ó. Tá aqui do lado, a outra mão que tá fazendo a batidinha, tá certo? A Mariana perguntou se existe algum manual com essas técnicas. Olha, tem vários livros, né, que falam da medicina tradicional chinesa. Alguns fazem exatamente a abordagem da automassagem. Chinesa, automassagem nos pontos de acupuntura, o Douyin, vão ser bem específicos. Eu estou aqui compilando um pouquinho de cada coisa, né? E trazendo na prática também o que eu coloco nas minhas aulas para ser prático, literalmente, né? E trazer essa eficácia. Eu fiquei ainda com um pouco de dúvida em relação às pernas. Conta essa dúvida, Karine. Kátia, um certo desconforto na clavícula, pois esse ponto machuquei e não fico boa. Então, Kátia, já vai a dica para você de tentar massagear essa região, explora, tá? Faz um deslizamento, né? Tenta entender o que pode estar acontecendo ainda, né? Se já é antigo. Se você ainda não entende, não sabe o que fazer, vai atrás do profissional. Mas no seu caso, quando você for fazer essa técnica, aí você desce um pouquinho mais aqui, ó, abaixo da clavícula. Não precisa ser em cima do osso, não. Pega mais aqui embaixo, ó. Tá vendo a clavícula? Mais abaixo, vai ser mais na parte molinha. Lembra que a gente não fica machucando o osso, não. A gente pega assim, estruturas mais mole possível, tá? Carinho, o dentro e fora, e frente e trás, tá? Na coxa, vem aqui na boneca, Carine. Certo? Aqui, ó, lateral. Lateral é fora. Lateral e posterior, bumbum. Fora, fora. Dentro. Dentro vai ser aqui dentro da perna, né? Ó, dentro. E aí, aqui a parte da coxa ainda é dentro, no joelho, passando pelo joelho, tá? Deu para entender, Karine? Isso, falou uma tá? Massa. Coisa fala. Leda, assiste sim, tá? Vai ficar gravado. Perfeito. Gente, eu falo muito, né? Veja, muita coisa que eu queria ensinar para vocês, mas eu vou ser mais assim, na parte mole, né, Kátia? Pode ser a musculatura do peitoral, massageia suave, dá uma observadinha, tá? Mas não desiste, não. O toque é importante para regular. Lembra que ele auxilia a regular as sensações. Bom dia, Elisa. Então, ó, vamos ser práticos, vamos otimizar esse horário. Seguinte, eu gosto muito de mesclar as técnicas de automassagem, eu não sigo apenas uma linha, porque às vezes tem coisas que não são tão práticas, a gente não consegue colocar no dia a dia, ou toma mais tempo. Então, eu trouxe coisas mais práticas. Para a gente massagear queixas a nível de coluna lombar, pescoço, é mais complexo, porque a gente não consegue acessar, né? É meio difícil a gente ir lá para a coluna e fazer uma massagem, imagina.
Então, nesses casos de queixa na coluna, eu gosto muito de indicar, fazer, reproduzir, ensinar a massagem da reflexologia podal, que é como eu falei, ele já é um microsistema, né? Já é um sistema que tem todo o mapeamento do nosso corpo, tudo, cabeça, cérebro, estômago, joelho, tudo está no pé, tá? Que nessa figurinha que vocês estão vendo aqui já do pé, ele já está mostrando de forma específica a região que tem a coluna. A cervical, que é o comecinho, torácica, lombar e vai descendo, tá? Então, toda a coluna, parte aqui da coluna posterior, pescoço, torácica, lombar e sacro, a gente consegue ter um bom resultado com a automassagem, tá? Nos pés. Então, é muito fácil achar esse local, gente. Muito fácil, muito fácil. Se vocês perceberem, na foto, não vou nem mostrar meu pé, né? Porque, né, não precisa. Se vocês olharem na foto aí, no slide, você vai perceber essa linha azul, que é exatamente a borda interna do nosso pé, que é referente exatamente a toda a coluna. Essa imagem está bem representada, né? Tá mostrando tudo que a gente precisa saber. Ou seja, se a minha queixa é mais ligada ao pescoço, né, indo para a cabeça, eu vou estimular de preferência lá em cima, aqui perto do polegar, tá? Do dedão. Polegar não, dedão no pé. Obviamente, de acordo com a área que você vai sentindo de desconforto, você vai descendo. A massagem nessa região do pé, que seria já a reflexologia, ela existe várias formas de você massagear, a manobra manual. Mas o que eu recomendo é que a pessoa faça um escaldapé, fique num momento tranquilo, pegue um cremezinho em casa, mas nada que deslize muito, é só um pouquinho. Às vezes eu prefiro que a pessoa nem passe, porque ela consegue apertar com mais profundidade a região, tá? E aí, se essa linha azul, que é a referente à lombar, à coluna, na verdade, à coluna vertebral, ela fica na interseção, né, na linha que a gente vê de troca da cor da mudança da pele, né? A gente olhar a parte de cima do pé, no dorso, é mais escuro, se a gente olhar embaixo, tem mais na sola do pé, é branco. Então, existe uma linha imaginária que também possui essa questão do nosso, dos ossos, tá? Vou ter que mostrar o pé. Então, aqui, ó, essa região, tá? Do pé, mais escuro em cima e mais claro embaixo. É bem na linha. Se vocês tocarem, vocês não vão tocar a parte que tem osso, que é dura. Vocês vão margeando até chegar na parte mole. Então, a primeira coisa que vocês vão começar é com a mão espalmada, aberta, fazendo deslizamento nessa região, tá? Do calcanhar para os dedos, calcanhar para os dedos. E sempre que a gente começa uma massagem, a gente começa pelo começo, a gente começa aquecendo. Então, aqueço e deslizo suave, suave. Gradualmente eu vou apertando, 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 indo mais forte, tá? Então é essencial que vocês comecem suave, vão intensificando, depois indo mais intenso. A segunda coisa, né, manobra que a gente faz com as mãos é com o próprio polegar. A gente vai fazer o deslizamento na região do pé com o nosso polegar, tá? Até que a gente identifique áreas que são mais dolorosas. Então a gente vai lá, tocou, eita, achei aqui. Aí eu fico lá um tempinho mais, aperto, dou uma deslizadinha mais. Ou seja, sentir a sensação de dor nessa região vai te indicar exatamente onde eu preciso massagear mais, ok? Isso é o que vai ser importante para esse mapeamento. Aonde dói, eu dou mais atenção e fico lá, ok? Depois que eu massageei e senti que já ficou diferente a sensação, amenizou, eu vou retornar a fazer o deslizamento e diminuindo gradualmente a intensidade, suavizando e aí encerrando aquela massagem. Tá bom? Tranquilo? Massagem para a coluna. Perfeito. Tira a fotinha para lembrar. Analgesia é uma coisa muito boa quando eu faço, falo, né? Quero falar nas minhas aulas, né, nos grupos.
é realmente as pessoas procuram mais pela queixa de dor, né? Então, como eu posso melhorar, amenizar uma queixa de dor? Alice, é nos dois pés? Sim, de preferência nos dois pés, tá, Alice? Porque por mais que sua queixa seja no lado direito, tá? Pescoço direito, a musculatura ela também se ramifica. A circulação dos meridianos, circulatória, tudo, sangue, tá tudo muito junto. Então a gente sempre massageia os dois lados para te dar um alívio muito mais confortável, então uma coisa mais, muito, fica muito melhor a sensação. Fora que ele tem todos aqueles benefícios, né? Principalmente a parte emocional, hormonal, tudo pode te ajudar. Porém, se tipo, ah, Rebeca, mas eu tô sem tempo, eu queria fazer uma coisa mais prática. Faz só no lado que vocês têm a dor, tá? Então, ah, tô com muita dor no lado direito. Faz só na perna direita, no pé direito, tá? Mas se possível, faz nos dois. Analgesia. É muito comum queixa de dor. Logo, eu gosto de ensinar esses dois pontinhos de acupuntura pra gente realizar o doin, ou seja, estímulo com a ponta dos dedos no ponto de acupuntura, tá? Já é uma variação da automassagem oriental, tá? Tem um pouco de influência também japonesa, enfim, já foi após algumas outras repercussões, muito utilizada para queixas emergenciais, tá? O doin, ele é muito usado para já fazer uma intervenção. Digamos que esses dois pontos, ele vão servir como um analgésico convencional. Dorflex, Naldecon, nem lembro o nome dos remédios. Mas digamos que esses dois pontos, eles vão ser um analgésico, tá? Então, vamos achar esses pontos. O da mão, para a gente identificar, a gente deixa a mão nessa posição. Se vocês perceberem, quando a gente aproxima o polegar, ele forma uma linhazinha. Tá? Então, no topo da linha aqui, ó, na almofadinha, ou no final da linha, começo e final, é o ponto em questão, tá? Achei o ponto. Ele normalmente é doloroso, principalmente porque a gente tem que apertar ele em direção para o indicador, ou é para baixo. Achei, ele é doloroso, e eu seguro. A pressão é contínua. Por que contínua? Porque eu quero sedar, né? Eu quero diminuir. E aí eu seguro. De preferência, a gente fazer com o polegar, porque eu achei aqui o ponto, ó, polegar, relaxo. Fico aqui apertando, tô apertando e fico. De preferência, nos dois lados. Então, eu espero 3 minutinhos para depois massagear o outro lado, mesmo localzinho, tá? Massageio, fico. 3 minutinhos. E no pé. Depois de fazer esses dois, né? Esses dois pontos que se chama IG4, para quem quiser anotar. Caso não, bota só ponto de analgesia. Eu vou pro pé, que também, se vocês perceberem, é bem parecido com a mão. Ele também está entre o dedão e o segundo dedo, né? Então você vai lá no pé, onde a gente tem a parte muscular, não é em cima do osso, é bem perto na parte do pé, como se fosse essa parte assim mais vazada, né? Uma depressão muscular, tá? E ele também é sensível, vai lá com o polegar. O bom desse ponto é que você pode fazer dos dois lados ao mesmo tempo. Então vai lá, coloca a pressão nos dois polegares, lá naquele pontinho, que se chama F3, tá? E aperta 3 minutinhos. Dúvidas aí, gente? Vamos lá. IG4, F3. Ponto na mão, ponto no pé. Analgesia, 3 minutos em cada ponto, tá? Rebeca, mas não passou ainda a minha dor. E agora? E agora a gente vai. Não, Karine, você vai fazer no pé e na mão, tá? Às vezes, quando você faz só na mão, já é suficiente para cessar a sua dor. Mas quando não é, você vai somar com esse do pé, tá certo? Um tratamento eficaz no doin, né, e na acupuntura é a combinação de pontos, é saber qual usar, como usar, tá? Então, digamos que esses dois em conjunto é o analgésico. Porém, às vezes, o analgésico ele tem uma dosagem mais fraca, né? Talvez a pessoa que está, sei lá, com a dor. No pescoço, vamos pensar assim, ela tá com a dor no pescoço, fez a ponto na mão, ponto no pé, e ainda tá incomodando muito. O que a gente fala na acupuntura são pontos de dor, né? Pontos locais, pontos axi,
são pontos dolorosos que a gente pode somar nesse caso. Então, fiz na mão, fiz no pé, eu vou lá na região que está me doendo, vou catucando, achando um local, achei, e eu fico lá massageando aquela região. Sempre de forma relaxada, tá? Não ficar toda tensa. Relaxa, percebe o corpo e eu fico lá massageando. Eu estou dando um exemplo, se fosse uma dor cervical ou para o ombro, tá? Uma dor local. Mas a mesma coisa vai se aplicar se for uma dor no joelho, a pessoa vai com a sua própria mão catar, procurando, investigando alguma área mais sensível. Achou? Fica lá estimulando em forma de sedação, tá? Alguma dúvida sobre analgesia? Alguém quer perguntar algo sobre isso? Gente, eu quero saber agora se vocês possuem dúvida. O tempo realmente é um pouco limitado, não dá para a gente falar tanto. Mas aqui o workshop é a proposta essa, a gente conseguir dar aquele gostinho realmente, mas trazer já bastante conhecimento para vocês. Vocês podem aplicar de forma segura. E aí eu abro agora um espaço para vocês perguntarem. A Rocha aí pergunta. Aproveita que eu estou falante hoje. Obrigada, Adriana. Qual seria a aplicação, Karine, que você está falando? Seria aquela que a gente fez do corpo todo ou seria da analgesia? A sequência do corpo todo, de preferência de manhã, tá? Porque a gente está tonificando e dando energia ao corpo. É contraindicado você fazer isso antes de dormir, porque lembre de como vocês se sentiram, né? A gente ficou mais elétrico, deu um calorzinho, mais energia. Como é que tu vai dormir assim? Né? Pode ser no começo da tarde, por exemplo, se você tem muita sonolência de tarde, né? Eu gosto de indicar essas atividades que são super estimulantes até 4 da tarde, tá? Todos os dias na peça, pode fazer sim, todos os dias, tá? Ah, mas eu não consigo, não lembro. Pelo menos umas 3 vezes na semana vai te dando grandes resultados. Lembra que isso essa global que eu ensinei para vocês é uma forma de você revigorar a sua saúde, de manter, preservar. É um hábito para sua saúde. Não é para fazer quando você está com sintoma. Ela é para você não ter sintomas, né? Para você revigorar o seu corpo, tá? Mas evita fazer à noite. Faz até 4 da tarde, para não ficar muito elétrica, né? Rose, para dormir, lembra desse pontinho? Ele é ótimo. O Intang, você vai usar, obviamente, agora estrategicamente, estimulando ele em sedação, tá? E aí, dica bônus para vocês. Vamos dormir melhor? Intang, sedação, pressão constante circulando. Eu vou lá para o meu VG20 e também faço sedação, 3 minutinhos, tá? Então vai ser ótimo fazer esses dois pontos, VG20 e o Intang para dormir melhor, desacelerar, tirar a ansiedade, né? Acalmar. É um calmante natural. Rivotril. F3, a altura do pé, são os 3 dedos no índice do dedo. Elisa, F3, vou mostrar meu pé, peraí. Tá vendo meu pé? Aqui, ó, no dedão. Dedão, dedinho, entre eles, ó. Aqui é parte mole, eu entro, tá? É em cima do pé, entre o dedão e o dedinho. Certo? Esse é o ponto, F3. Relaxar, dormir. Algum ponto indicado para analgesia para quem tem bruxismo? Sim, o IG4, F3 no pé. E aí você vai, ó, nessa região aqui, próxima à orelha, esse músculo. Você vai catucar aí, ver onde é que tá incomodando mais, ó. Achou? Fica aqui. Na parte mole, né? O F2, ele é mais perto Elisa, ele é mais perto perto da. Imagina que aqui é a área que eu tô te falando, né? Aqui é mais o F2, quando você sobe um pouquinho, que aí você tem o F3, entendeu? É quase próximo ao osso.
tá? Mas não é em cima do osso, não. Ele é quase próximo ao osso, ele é na parte mole, tá? Bruxismo. Então, vem aqui nessa região da mandíbula, que normalmente quem tem bruxismo, essa musculatura tá muito tensa, tá certo? E aí você vai com o seu colega mesmo, vai catucar aqui, acha um localzinho, você vai achar, e aí você faz essa massagem. Aqui, bem perto, aqui tem muitos pontos de acupuntura, né? Olha aqui a bichinha. Muitos pontos de acupuntura, tá vendo? Então, você vai achar com certeza, Aline, alguns pontos dolorosos, né? Então, vai no tato, vai deslizando, achou, segura, sedação. Aí depois vai investigando mais, deslizando, ó. Não é alisando. Alisar é diferente de deslizar. Tem uma certa pressãozinha, tá? Mas nessa região próxima aqui do ouvido, que é a articulação em si, ATM, tá? Vai investigando toda essa musculatura. Eu gosto muito de passar essa massagem assim para quem tem essa dor na ATM, bruxismo, dois lados, palma da mão, ó. Aqui, ó. Eu tenho, ó, a boca relaxada. Aqui. E deixa, ó, que aqui eu gero uma certa traçãozinha, relaxa, é ótimo. Já vou massageando, tá? Que mais? E Elisa, muitas vezes essa questão do F2, F3, eu me guio mais também para um lado que é mais dolorosa ou tem uma rigidezinha naquele tecido, tá? Porque às vezes a pessoa precisa realmente no área que está mais sensibilizada para estimular. Então, o toque, sentir, parar de sentir o corpo é essencial para saber o que ele está querendo te mostrar, quais sensações ele estão querendo te dizer, viu? Que bom, carinho, que você gostou, viu? Assistam, quem não conseguiu assistir no início, assistam depois, tá? Vai ser legal. E aí, já para a gente finalizar, eu gosto de deixar essa frase, né? Outras frases, mas hoje eu escolhi essa. Oportunidades não surgem. É você quem as cria, né? Então, afinal, nós que somos responsáveis por nossa saúde. Na verdade, por tudo que a gente quer na vida, nós somos responsáveis. E nós que podemos criar essa oportunidade. Então, ao invés de ficar sempre se queixando queixando da vida, né? Seja algo físico, emocional ou o que acontece no mundo, percebe o que você pode criar. Qual oportunidade você criaria hoje, né? Para você se sentir bem. E aí, às vezes, é só um momento que você precisa entrar em conexão com você mesmo para sentir o que é importante e daí tudo vai se regulando, né? Obrigada pelas mensagens. Espero que vocês tenham aprendido bastante, tenha sido bastante nutritivo para vocês, né, de conhecimentos. E aqui está o meu e-mail e também o meu Instagram, caso vocês queiram mais conteúdo ou queiram tirar dúvida, fiquem à vontade, tá? E quem for aqui de Recife, né? Acho que todo mundo é de Recife, eu não sei dizer, mas conheçam lá as práticas integrativas, né? Aqui que nós temos já no nosso estado. Valorizem. A gente precisa desse apoio para cada vez mais crescer. E assim como a pessoa que pediu para divulgar a questão de um questionário, eu estou aqui também querendo divulgar o Recife Integrativo. Eu não sei se vocês já conhecem. Nós temos um canal no YouTube, Recife Integrativo. Nós também estamos no Instagram e Facebook, Recife Integrativo é o mesmo nome. E lá nós temos bastante conteúdo de práticas integrativas. Está lá já gravado. Yoga, meditação, tai chi chuan, automassagem. Eu faço outra prática lá de corporal, tem aula minha. Poxa, tem tanta coisa. Fora as várias lives que a gente fez nesse processo todo da pandemia. Então, dá uma olhadinha lá, vocês podem aprender muita coisa, se beneficiar. E, assim, apoiar a causa, né, das práticas integrativas para que elas cresçam cada vez mais. Então, o meu pedido é que vocês apoiem, né, curtam, comentem, porque isso vai fazer com que a gente cresça cada vez mais, tá? Então, muito obrigada pela presença de todos. Se ninguém tem mais dúvida, é isso. Vou tirar uma foto. Isso, Elisa, tem que aprender sempre, né? Importante, muito importante. Saúde para todos, né? Aí, afinal, as práticas integrativas são no SUS, gente. É nosso, o SUS é nosso. Então, o SIS é SUS, o Guilherme Abá é SUS. Está tudo lá disponível, tá?
Oi, Kátia. Tudo bom? Gente, acho que é isso, né? Muito lindo. E o que eu recomendo é também, se você Google Le Boyer e Chantal, tem os vídeos originais que ele tirou da mulher fazendo a técnica. Então, isso é um pouquinho de o que é Chantal. Agora, só para entender, o nome também deu muito certo para a técnica, porque em sânscrita, Shanta é a paz interior. O Shanti é o paz no mundo. Então, todas as técnicas, Chantal é até, várias pessoas dizem, o fundamento, a fundação dela é yoga e Ayurveda, a medicina indiana. Ayurvédica. Então, a Shanta é o que a gente está fortalecendo por dentro, o nosso paz interior, para lidar com o mundo. Porque o que a gente controla no final do dia é a nossa reação para o exterior. A gente não controla muito o exterior. Shanti seria o país no mundo, mas às vezes o mundo não tem tanto shanti e não tem tanta certeza. Mas o que a gente pode ter certeza é a nossa força interior para lidar com essa incerteza. Então, a Chantala, para essa técnica, deu super certo, eu achei. Então, bom, e essa é outra usuária de SUS. Numa comunidade bem vizinha à minha casa, se chama Timbó, aqui em João Pessoa, se tem gente que conhece João Pessoa. Ok, vamos lá. Perguntas? Deixa eu ver se alguém. Acho que ninguém colocou pergunta, mas seja bem-vindo a todo mundo, tá bom? Então, quais são os pré-requisitos? O ritmo deve ser lento e constante, com pressão firme. Até as pessoas, às vezes, quando vê o vídeo de Chantal ou vê eu aplicando, acham um pouquinho forte. Alguém na te perguntou se eu tivesse medo que ia machucar o bebê. E a gente tem que medir essa pressão, mas se a Chantal não tem uma pressão firme, você não tem os benefícios terapêuticos. E tudo bem, mas não pode chamar uma coisa que não é. Então, seria só uma massagem bebê. E tem benefícios, sim, especialmente do lado de carinho, de vínculo. Mas se a gente quer o benefício de regularizar o sono, de aliviar a cólica, de promover o desenvolvimento motor, de promover a consciência corporal do bebê, tem que colocar a pressão, porque não vai ter o um benefício terapêutico. Para as pessoas que recebem shiatsu, se é um carinho, isso não é shiatsu. Shiatsu é forte, e para muitas pessoas não é muito relaxante. Mas para os bebês, a gente pode medir porque o bebê fica no colo da gente ou no tapete. E quando a gente está fazendo essa pressão, a gente mede para que não seja fraco demais ou forte demais. O bebê deve estar entre 1 mês e 11 meses. Assim que o bebê começa a caminhar, fica impossível quase. Mas o mais cedo que começa a aplicar e o mais regular a sua prática, claro que se torna mais fácil para o bebê aceitar, para o bebê antecipar e para o bebê ter um prazer no momento. Para os bebês menos de 1 mês, tem outro
A técnica toque de piano, que é muito parecido com o reiki. É quase os mesmos movimentos da sequência de Chantal, mas a gente não faz pressão no bebê. É por cima. Então seria outra oficina. Eu dou cursos de professor de Chantal aqui em João Pessoa, se alguém interessar. Mas nesse momento não dá para explicar toda essa técnica além de Chantal. Mas é interessante porque ajuda a mulher não só para decorar a sequência, mas também o bebê fica se acostumando com a sequência, mesmo não sendo tocado. Para o bebê que nasce prematuro, a gente usa a idade ajustada. Então, é muito importante também. Qualquer bebê que tem um problema de saúde tem a liberação médica. Porque é para duas coisas. Primeiro, que a gente só quer fazer coisas para beneficiar esse bebê. E o médico ou a médica deve conhecer as terapias que esse bebê está recebendo, se esse bebê nasceu com problema. E segundo, a gente quer nós proteger como terapeuta. Porque às vezes bebês com problemas de saúde podia receber um Chantala e piorar, e talvez não tenha nem a ver com Chantala. Mas às vezes a pergunta é: o que você fez de novo? E realmente Chantala seria uma coisa de novo. Então a gente faz isso para o benefício do bebê, mas também como profissional. Eu vi que acho que tem uma pediatra aqui. A minha maior clientela aqui em João Pessoa são pediatras que, quando se engravidam, fazem as oficinas não só para elas, como mãe, gestante, mas também para ajudar as pacientes dela, especialmente em termos de cólica, porque tem quatro toques que têm bastante eficaz. Eficiente em ajudar aliviar a cólica em bebê. Um desafio é que criança não deve estar nem com fome, nem com barriga cheia. Então é difícil, mas isso é óbvio. A técnica é vigorosa, a técnica é forte, então a gente não vai mexer no abdômen de um bebê que a barriga está cheia. E também, se o bebê está com fome, não vai aceitar nada. O bebê, não, como falei, não deve estar doente. E talvez a mais importante, essa penúltima, a gente não força Chantal no bebê. Não pode ser imposto. Tem que ser uma coisa livre. Porque a gente nunca quer associar o toque com uma experiência que o bebê não gostou. Então a gente quer esperar o momento de estado de alerta mais calmo do bebê, menos ativa para aplicar. E a gente usa óleo puro vegetal. Eu indico óleo de coco aqui no Brasil, porque é acessível e até consegue artesanal. Ah, ok, isso. Gostaria de aprender para ensinar para as mães. Muito bem, então vamos lá. Tá certo, vamos para outras perguntas. Existe alguma contraindicação para Chantala? Sim, existe. Bebês cardiopatas, a gente tem que ter muito cuidado. E é só com essa liberação médica. Programa, e tem outras contraindicações. Bebê com problemas de pele, a gente nunca fez, porque a massagem espalha esse problema de pele. No dia da vacina, a gente não faz em cima da vacina, da região da vacina. A gente nunca acorda o bebê para fazer. A gente, como falo, já falei, é muito importante, não faz quando o bebê ter qualquer
infecção, febre. Mas para os bebês, eu trato bastante bebês com síndrome de Downs. Para esses bebês é muito importante, porque, mas às vezes tem outros problemas, outras situações de saúde além dos Downs. Então, com esses bebês tem que ter esse acompanhamento médico, porque muitas vezes o Downs vem junto com cardiopatia. Então, mas esses bebês precisam de estímulo. Então, é muito boa a prática. Ah, é isso. Mas qualquer bebê, e bebê, como falei, que nasce prematuro, a gente tem que esperar para essa idade ajustada. Além do óleo vegetal, qual outro produto pode ser usado? Nada. Então, isso é ótima pergunta. Porque, infelizmente, umas marcas até colocou uma linha de Chantal, mas não é para colocar nada em bebê com perfume, com essência. Óleo essencial é outra história, mas eu só indico óleo essencial se você está sendo acompanhada, a pessoa está acompanhada pela aromaterapia, para uma profissional. Porque esses óleos essenciais são bastante fortes e o bebê tem uma pele bastante sensível. E bebê que não tem problemas de saúde, eu não indico nada além de óleo vegetal. E quando eu vou em lugares que não tem possibilidade de comprar óleo de coco, a gente usa óleo vegetal da cozinha. Girassol. Claro que uma coisa que não é transgênico seria melhor, mas às vezes a gente não tem opção. Eu já estava em comunidade, a gente foi no mercadinho e comprou óleo de soja, porque é o que tinha. Então, puro. Na Índia, no verão, no calor, é óleo de coco. No frio, é óleo de noz mostarda. Mas aqui no Brasil, pelo menos no Nordeste, o frio aqui não é frio de lá. Então a gente sempre usa óleo de coco. E é bem pouco. Se a gente usa muito óleo de coco ou qualquer óleo, fica muito difícil aplicar a massagem. Então, menos é mais com o óleo no bebê. Ok. Semente de uva é uma ótima opção, porque não tem um cheiro, que às vezes as pessoas não gostam de óleo de coco. E também é bem leve, mas é um pouquinho mais caro. Aqui eu consigo, acho que é 50 mil por R$ 10, mas é um preço muito bom. E a questão é que deve ser puro. O que você compra na farmácia não é muito puro, não. Eles dizem 100% natural, mas se não tem aquele prensado a frio, 100% puro, a gente tem que desconfiar um pouquinho, às vezes. E se o preço está muito barato, isso é indicação que talvez não seja um projeto de qualidade. E usar um blend com óleo essencial? Eu não indico, não. Óleo essencial é muito forte. E o bebê tem uma pele bastante sensível. E você está aplicando uma massagem forte. Então, para mim, não precisa. Se quiser, eu só indico se você compra de uma aromaterapeuta, porque a gente não quer errar. Eu tenho uma amiga, até médica americana, e tem dois tipos de eucalipto, óleo essencial, e ela usou acho que é Global, o errado para o bebê. E ela colocou no outro sala de um apartamento, naquela coisa de vapor. O bebê pegou uma reação
de alergia. Essas coisas são fortes. Então, a gente tem que cuidar muito. E quando não precisa, eu não vejo razão de usar. Isso é minha opinião. Mas se a pessoa quer usar os óleos em bebês para os outros benefícios, eu uso muito óleo em mim, indico para mulheres, para todo mundo, para crianças, com cuidados. Mas para o bebê, é só com uma profissional. Eu não posso enfatizar como isso é importante, da minha experiência, o que eu já vi de as coisas dar muito errado. Certo, é só isso. Ok, vamos lá? Então, os benefícios, eu já falei. Imunidade. Alguém que. Eu tenho uma apostila de 18 páginas que eu uso com meus cursos, com todas as pesquisas atuais no Brasil e umas de fora, sobre a questão dos benefícios. Um que dá para medir é a questão de imunidade. Porque já fez vários estudos com a questão de cortisol e exames de sangue. Então, isso, o vínculo é mais difícil medir. Mas quando a gente tem prática com mães e bebês, a gente sabe quem é que está precisando trabalhar na questão de vínculo e quem está com o vínculo forte. Cólico, pela minha experiência, funciona. O sono tem muito a ver com vários fatores, mas não, a Chantal não vai piorar essa situação. Ah, mas o sono tem muito a ver com rotina, com personalidade da casa, dos pais, do bebê. E não é muito fácil medir isso. A questão de coordenação motora. Eu vejo os bebês que recebem Chantal, temos um movimento de abrir a mão, porque o bebê pequeno fica assim. E esse movimento é muito importante quando o bebê tem essa mão aberta, quando vai aprender para sentar, para engatinhar, para segurar uma mesa, para ficar em pé. E quando começa a caminhar, quando cai, para abrir a mão para se segurar um pouquinho, se proteger. Então, esse é outro benefício que não é tão fácil medir, mas faz sentido para mim que quando a gente trabalha essa questão de abrindo a mão, realmente a gente vê que é muito importante no desenvolvimento do bebê. Ok, vamos lá. Winnicott, para as pessoas que estudam o desenvolvimento infantil, eu achei tão lindo isso sobre o vínculo. Então, vocês podem ler enquanto estou falando um pouquinho, mas qualquer pessoa que quer estudar um pouquinho mais sobre vínculo e a importância, não só para esse bebê, como um bebê, mas como adulto, como adolescente, eu acho o Winnicott uma referência. E essas atividades, Chantala, Yoga My Bebê, oferece possibilidades para promover esse vínculo. Então, eu queria colocar essa ideia ali. Então, como eu falei, eu faço oficinas. Tem um casal aqui que fez um homem no bebê e a mulher na boneca. O toque mais difícil de Chantal é o toque no rosto no final da sequência, mas adorei quando esse bebê acompanhou a minha mão, quando eu estava dando uma massagem nela. E essa é uma outra usuária aqui do posto, naquela mesma oficina. O que mais? Então, nas minhas oficinas, o meu trabalho não só é com gestantes e mães ou
e pais com bebês, mas também com profissionais de saúde, muitas doulas, consultoras de amamentação, pessoal da área de fono, psicólogas, bastante psicólogas vêm para aprender a Chantal, para ajudar as clientes. E esse é um líder indígena aqui na Paraíba. Ele queria aprender para trabalhar a questão nos postos de saúde na reserva. Então, o conhecido meu, um terapeuta aqui, ele observou uma das minhas oficinas e ele escreveu isso. Eu achei tão lindo. O início do caminho da abundância, o amor da mãe dando, o amor do filho recebendo, a troca de energias básicas, matriciais, dos pais para os filhos, repetidas em gestos milenares. O caminho da abundância começa aí. Recomendo, Chantal é lindo até se olhar. Então, né, isso é em Timbó, o posto bem perto da minha casa. Foi em 2019, uma oficina para o Dia das Mães. Então, eu só queria colocar. Até eu tenho, eu vou. O que me dá é muita inspiração. Eu fico com essa foto dessa oficina com um bebê de 10 meses, Davi. Foi muito desafiador. Ele nunca tinha recebido na Chantal, mas eu consegui. Mas ele foi até quase fazendo ginástica com ele. Mas por isso a gente veio aí na experiência que é bem mais fácil começar cedo. Ok, vamos lá. Pouquinho. É isso, é Davi, aquela foto que eu acabei de mostrar para você. Olha ele tentando sair, mas eu consegui. Lindo ele. Ok, então eu vou deixar aqui um pouquinho o meu contato. Eu estou bastante ativa no Insta, porque eu vejo como uma ferramenta bastante interessante de ficar em rede. De também aprender o que está acontecendo fora de nosso canto e também de mostrar os nossos trabalhos. E temos perguntas. Bom, como profissional, posso usar a Chantal para me vincular ao bebê? O que, nas consultas, o que eu acho mais interessante é você ensinar para a pessoa cuidando desse bebê, a Chantal. Porque, em geral, a profissional não vai ver o bebê todo dia. E vai ter um momento que não vai ver o bebê mais. Então, para mim, o vínculo mais importante seria a mãe, a própria mãe, pai, ou a pessoa cuidando desse bebê, aplicando, e a profissional ensinando. Mas claro que se não tem ninguém, às vezes a mãe tem um problema de saúde, não está no estado emocional equilibrado para aplicar. Claro que uma outra pessoa pode entrar e aplicar. Mas pode ser feito em crianças até que idade? Até 11, 12 meses, mais ou menos, porque assim como o bebê começa a caminhar, fica muito complicada. Certo. E alguém mais tem perguntas antes de começar a prática? Dúvidas? Em geral, a técnica é mais ou menos 20 minutos. O que? E eu falei, a ideia é incentivar as pessoas de tentar aplicar todo dia. Claro que se pula um dia não tem problema, mas se pula 5 dias fica meio difícil voltar. Porque com o tempo, esse bebê vai se acostumando e vai se
antecipando os movimentos. Isso traz muita segurança para o bebê, muita estabilidade, e o bebê começa a gostar mais. Então, eu recomendo mais ou menos, a família organiza uma rotina. E nesse momento é só para o bebê. E o bebê seria a única possibilidade de parar a massagem, porque não quer ou está com fome. Então, a gente não ficaria atendendo o telefone, tentando resolver outras coisas. Se tem crianças mais velhos, eu indico, recomendo que você pegue uma boneca e essa criança mais velha fica de lado de você aplicando na boneca, porque não vai dar para excluir. Então, é mais importante incluir a criança mais velha e ou essa criança pode ajudar você para pegar o óleo. E claro que é pouquinho mais difícil. De ter esse momento só para o bebê se tem outra criança. Mas a gente tem que pensar em possibilidades e essa é uma que funciona para bastante famílias. Nas oficinas, às vezes, eu deixo as mulheres e os casais trazer as outras crianças para a oficina. Porque se a gente gera um ambiente de exclusão, fica mais difícil a longo prazo praticar e aplicar a prática. Música. Sim, música. Pode ser. Em geral, a chantala é feita em silêncio na Índia, como eu falei antes. Mas se quer colocar uma música ou uma musicoterapia, fica à vontade. O que não muda, o que não deve mudar é a sequência da chantala e o fato de fazer todo dia. Ambiente silencioso, acho, pode ser melhor ou pode ficar mais interessante com a mãe falando com o bebê ou cantando, se é natural para ela. Sim, cursos online. Eu dou cursos online. Claro que presencial é mais interessante, mas com a pandemia não ficou muito fácil. Até amanhã estou dando um curso online às 9 horas. Online presencial de uma pessoa. Meu curso para ser professor é só presencial, por isso eu não fiz esse ano, mas vai ser em março. Em João Pessoa, porque eu acho difícil aprender a ser professor de chantala online, porque massagem, é toque. E a pressão é a coisa mais desafiadora de chantala. Eu não sei, Thais, onde você mora, mas se você me fala depois, eu podia tentar indicar uma pessoa perto de você para ensinar. Certo. Ok, então vamos para a prática. Para ficar curso. Ok. Eu acho que eu vi todas as perguntas. Mãe, muito obrigada pela participação e vamos para a prática. Então, eu vou sentar no chão. Agora, chantala é feito no chão. Nunca no sofá, nem na cama. Deixa eu me organizar aqui. Eu estou com minha boneca. Na oficina, em geral, eu faço a prática numa bebê participante. Mas hoje é o que temos. Então, eu queria ver. Dá para vocês ver o bebê bem? Acho que dá. Agora mesmo. Dá sim, ótimo. Obrigada. Então, tem duas posições para chantala. A gente fica, para as pessoas que conhecem yoga, no bastão. Então, a gente levanta um pouquinho os quadris para aliviar a pressão na lombar. E o bebê fica no colo desse jeito. Se tiver problemas de lombar, ou essa posição, a mulher, o homem, não aguenta por 20 minutos
A segunda opção é essa, com tipo o diamante e o bebê no meio. Em geral, a gente faz no tapete de yoga. Eu estou sem o meu aqui. Mas eu vou fazer na posição tradicional. Então, a gente faz. Essa é a ideal, porque com isso, em geral, eu recomendo as pessoas fazer de shorts e o bebê só com fralda, porque com isso a gente pode ter o benefício de pele a pele. Também aqui nessa posição dá para medir melhor a pressão, porque se a gente está fazendo pressão demais, a gente sente nas coxas. 98% das vezes o erro não é pressão demais. O erro vem do lado de pressão de menos. Exato, Chacanho. dá para eu me ver. Muito obrigada, querida. Ok. Nada. Tá, então, o primeiro passo é uma purificação. Então, a gente coloca um triângulo. E você não vai me ver, mas eu estou colocando acima da minha cabeça. Estou olhando pelo triângulo, descendo, sem tocar o bebê, e a gente faz um pouquinho de limpeza energética no bebê. Isso não faz parte da chantalo tradicional. Quando Fadinha trouxe para o Brasil a parteira do Rio, ela adicionou essa, tá bom? Então, o primeiro passo, eu acho, é bom fazer uma colinha da sequência com palavras-chave por região do corpo. A gente começa aqui no peito. O primeiro passo é assim. Eu se chamo esse passo abrindo as páginas do livro. Depois, essa é a onda do peito para os ombros, passando pelo lado da cabeça e depois do X. Eu estou fazendo mais rápido. Eu não vou gastar 20 minutos, porque eu quero mostrar para você a sequência toda para a gente ter um pouquinho de tempo para perguntas depois. Deixe-me só ver a questão do horário. Ah, sim. Eu tenho mais 15 minutos, mas tudo bem. Vai dar certo. Ok. Primeira região. Depois a gente vai para os braços. Isso é do ombro para o pulso. E a gente aperte o pulso subindo. Depois se chama a rosquinha. Eu não estou virando o braço, o que eu estou contornando o braço. Agora a gente vai na mão. Assim, para ver. Abrindo essa mão. E depois a gente pega dedo por dedo, apertando e puxando um pouquinho. Sempre começando no polegar, descendo, depois voltando para o polegar. E depois pega os polegares e vai abrindo essa mão. Então, o que fez nesse braço, repete nesse. Passo rápido, lembrando muito um pouco em Chantal, no pulso, no tornozelo. Agora assim, abrindo, polegar. É um aperto e um pouquinho de puxinho. Depois pega a mão embaixo e vai assim, abrindo esse mão. Ok, a gente fez região do peito, os braços, não é? Agora a gente vai para os toques para aliviar cólico. Então, o primeiro é esse. Sendo com força. Depois a gente pega os pezinhos, antebraço, o mesmo movimento, estimulando o sistema digestivo. Depois a gente faz círculos, três círculos na região abdominal,
Para que a gente pega todos os órgãos e estimular o sistema digestivo, é sempre no sentido do relógio. E a gente, eu imagine como meio-dia, 3 horas, 6 horas, 9 horas, meio-dia, tá bom? Então, esses três, se o bebê está em crise de cólica, a gente faz isso várias vezes no dia, mesmo durante a crise, para tentar aliviar as gases. Às vezes o bebê peida na hora ou caga. E a gente está tentando estimular esse sistema digestivo. Então, isso é do torso. Agora, o que fez nos braços, faz na perna. Enfatizando a pressão no tornozelo. Depois a rosquinha. Depois fazendo o pezinho. A mesma coisa da mão. Assim. Por questões de tempo, eu vou pular essa perna, mas seria a mesma coisa. Agora, com o bebê que não está sustentando a cabeça, é muito cuidado nesse momento. A gente está virando de bruços e a mão nunca sai da cabeça para proteger. Então, a gente vai assim. Depois o corpo todo. E depois assim. Bebê que. A partir de 3, 4 meses, você faz com as duas mãos. Entendeu? Assim. Depois pega o tornozelo. Faz tudinho. Então, vire de volta. E a gente faz os exercícios complementares. Isso é fazendo yoga no bebê. De novo, atenção nos pulsos. Em geral, essa sequência os bebês adoram. É muito energético. Agora, pega tornozelo do perna direita, a mão do braço esquerdo e você vai assim, abrindo. É energético. A gente está abrindo esses espaços, alongando e troca. Agora aqui é o Lotus no bebê. Isso seria o quarto passo para aliviar a cólica. A gente não cruza, encaixa as pernas do bebê, as praticantes de yoga, seria tipo Padmasana. A gente não está cruzando as pernas, a gente está. Eu faço um pouquinho de balanceio, porque eu acho que é gostoso para o bebê. Certo. Agora, nesse momento, a gente tiraria o óleo das mãos. O toque no rosto é a única região que a gente nunca usa óleo. Até às vezes, falo para as pessoas, fica um pouquinho de água de lado para limpar um pouquinho a mão. Mas, em geral, é bebê, não tem que cuidar tanto. Porque nunca, com adultos, você tocaria os pés e depois o rosto. Mas a gente começa. Eu vou fazer em mim mesmo, é mais fácil vocês verem. Aqui, de lado do nariz, e vai subindo. De novo. Agora os círculos. Cada círculo ficando maior. E agora um pouquinho de chuvinho. Deixe-me fazer no bebê agora. Então, agora assim. Esse é o toque bem mais leve do que o restante da massagem. Isso ajuda o bebê muito a questão de desenvolvimento, emocional, de identidade, de perceber que ele não é parte da mãe, que ele é ser único. Também na questão de expressão facial, eu acho um momento muito único desse bebê olhando a pessoa aplicando, tocando o rosto,
O bebê é como cai o ficha que o bebê é diferente do que a mãe, que tem essa possibilidade de expressão pelo rosto. É um momento muito especial. Agora, sim. E isso seria o final da massagem, mas como Fadinha colocou uma coisa no início, a Kátia, sou eu, achei interessante a minha experiência com massagem, é que a gente quer encerrar, e também com outras atividades. Então, para encerrar e despedir do corpo do bebê da massagem, eu volto com o triângulo. Essa vez eu venho. Eu faço um pouquinho de desejo, agradecendo o bebê que recebeu a massagem com muita alegria, se for o caso, e despedindo do corpo do bebê, bem devagar, essa vez tocando. Para que o término, o encerramento da massagem não seja muito, muito forte, brusco. Então a gente faz e assim. É isso. Então eu vou me organizar e a gente faz perguntas, dúvidas. Ok, deixa eu me levantar. Ok. Deu para acompanhar o que vocês acharam? Olá. Se alguém estiver aqui de Petrolina, talvez eu vou para lá o ano que vem para fazer uns cursos. E se alguém tiver a oportunidade de vir para João Pessoa, eu dou a Chantal a oficina uma ou duas vezes por mês. E o curso para os professores vai ser no final de março, se tudo der certo com o Covid. Esse é o meu grupo, AFIA. Centro Holístico da Mulher. Também eu vou ensinar, dar um curso de Chantala na Universidade Inspirar. Mas isso é presencial em João Pessoa ano que vem também, quando tudo passa. Ok, podemos, excelente. Podemos realizar iniciando no rosto para depois ir para o corpo? Não. Você pode fazer tudo, mas não é Chantala. Porque Chantala é importante a sequência, para várias razões. Primeiro, é uma técnica milenar e eu acho que é bom ter respeito para isso, que tem uma lógica, uma intuição com a técnica. A outra razão de não começar com o rosto é bem óbvio para as pessoas que aplicam muito a Chantala, porque o rosto é a parte que o bebê mais rejeita. Então, se você começa no parte mais difícil do corpo, pode jogar água na sua massagem, porque o bebê não vai gostar desde o início. Então, sempre é muito bom deixar para umas técnicas a coisa mais difícil para o final, para o bebê aceitar. E a sequência tem essa rigor, porque é para o bebê e a mãe, porque a gente quer que a mãe ou o pai decore essa sequência. E também queremos que o bebê ou a bebê decore, porque quando todo mundo sabe o que está por vir, fica bem mais fácil, como eu já falei, para o bebê aceitar, antecipar e para a mãe ou pai lembrar de fazer todos os toques. Então, a gente mantém muita fidelidade com a sequência, o que pode variar. Em situações de cólica, você faz esses quatro toques que eu coloquei. Em situações e não faz a sequência toda. Em situações de diarreia, você dispensa a massagem toda e só faz aquele do relógio, mas no sentido oposto, porque você está tentando conter o sistema em vez de estimular.
para a diarreia. E o que também pode variar, se o seu bebê é pouquinho agitada, ativa, animada, você pode fazer a sequência, a mesma pressão, mas mais lenta, para acalmar. Em yoga, a gente chama esfriar o corpo. Se o seu bebê está precisando de estímulo, muitos dos bebês que têm situações neurológicas ou síndrome de Down, a gente faz um estímulo para fazer o ritmo mais acelerado, a mesma pressão, mas a gente vai variando dependendo da situação. Então, é uma pena que eu não tenho tive um bebê vivo, porque eu vi uma pessoa que fiquei com vontade de fazer curso presencial. Realmente a vantagem de presencial é que eu tenho bebês, porque em geral pelo menos um ou duas famílias vêm. E essa a prática eu faço se o bebê me deixar no bebê. E a gente vê como fazer ajustes com o bebê vivo. Mas o que eu falo é simples, tem muitos benefícios, mas tem que treinar. Então, é como yoga, é como a academia. Se a gente vai uma vez por mês, o benefício é pouco. Mas quando a gente tem rotina, e essa rotina também às vezes traz vantagens para a família, porque às vezes quando a gente tem tempo demais sem rotina, a gente não faz muita coisa não, porque sempre tem tempo demais. Então é essa rotina de fazer todo dia mais ou menos no mesmo horário, pode colocar o banho depois ou antes. Muitos pais têm que decidir quando seria o bom horário. E Chantal, a gente nunca faz quando está escuro à noite. Mas muita gente pode decidir, desculpe, meu notebook de tanto uso está pipando um pouquinho. Você pode usar para estimular o bebê, acordar, fazer pela manhã, para colocar o bebê para a soneca, você que decide. E também a pessoa aplicando deve fazer no horário que está bem. Porque fazendo estressada não tem tanto benefício, nem para você, nem para o bebê. Então, isso seria as indicações. Tá bom? Então, meu tempo esgotou, mas foi. Que pena, não vi quase ninguém. Mas muito obrigada pela participação, pelas perguntas. Online tem desafios, mas se não fosse online, talvez a gente não estaria juntos hoje. Então estou muito grata para essa oportunidade, para o pessoal de telesaúde, a minhas contatas, professora Silvana e Rogélia, e um bom ótimo dia para vocês, tá bom? Kathleen, eu sou Jéssica, sou residente, estou na Secretaria Estadual de Saúde, né? A gente queria agradecer, em nome de Silvana, em nome de todo mundo da equipe de atenção primária, você, pela excelente oficina. Acho que foi muito esclarecedora, a gente aproveitou muito. Então, muito obrigada pela parceria. A gente espera contar com você em outros momentos também. Isso, esperamos. E se alguém estiver de Petrolina, acho que vou o ano que vem. A gente fica em contato. Mas um ótimo curso para vocês, acho que está terminando. Mas boas festas, não é? Tá um pouquinho cedo, mas bom dezembro, não é? Para nós todos. Obrigada, Catarina, também. Tá. Um bom final para a senhora, para você. E a gente espera você também em Recife. Deus quiser. Tá, Por algum. super. Marcelo. Dado Olá. que a internet é assim mesmo, né? Tá parecendo Tranquilo. a Carolina aí, mas é Silvana Monteiro. Mas caiu. Enfim, vamos começar. Tá
joia. Como eu tinha dito, eu quero dar as boas-vindas ao Dr. Marcelo Demasio, uma pessoa que a gente sabe que foi, tem muitas coisas, assim, muito, uma agenda muito cheia, e a gente é privilegiado em estar aqui com você, Marcelo, e a gente vai ter esse momento para que você possa falar para a gente. Nós estamos no segundo encontro estadual das práticas integrativas e complementares. O primeiro encontro nós tivemos o ano passado, em maio. E o Daniel estava presente, a Islândia da Fiocruz. Mas este ano, por conta desse novo formato, a gente teve a chance de conectar e conseguir estar com pessoas que, se fosse presencialmente, talvez nós não conseguiríamos. Então, meu agradecimento pela sua presença. Estou aqui, vou ficar na sala aqui. Posso, às vezes, dar uma saidinha para ver como é que estão as outras, mas vou estar mais aqui, porque as outras já estão seguindo o curso final. E estou assim, super ansiosa para tudo que você puder partilhar com a gente sobre esse ofício tão lindo que é a meditação. Eu agradeço, é um prazer, né, estar aqui com vocês. A questão do online tem esses dois lados, né? A gente perde a conexão física, que é muito importante, mas ó, abre outras possibilidades, né? A possibilidade de a gente estar em contato com pessoas que talvez a gente não conseguisse, né, no presencial. Então, sempre tem esses dois lados. É um prazer estar aqui, né? Tenho acompanhado, né, o trabalho de vocês, o trabalho do Daniel também, né, há muito tempo. Eu sou médico de família e sou professor da Escola Paulista de Medicina, na Universidade Federal de São Paulo, onde a gente tem um centro que se dedica a um tipo especial de meditação, que é Mindfulness, ou Atenção Plena, e esse vai ser o nosso foco de hoje, né, e também muito aí no que vocês tiverem interesse, nas horas de partilha, a gente pode comentar, mas a minha maior expertise é no campo de Mindfulness e também nas técnicas de compaixão. A gente tem um protocolo, né, na Unifesp, em parceria com a Espanha, especial nessa área, mas o nosso foco principal hoje vai ser nas práticas de Mindfulness, né, como uma das opções da meditação. Lá na Unifesp, então, a gente tem o Centro Mente Aberta, que se dedica ao estudo, à disseminação dessas práticas, com uma missão especial de ajudar na implementação dentro do Sistema Único de Saúde e também de outras políticas públicas. A gente sempre teve parcerias, né, com o SUS local, também com a Secretaria de Educação e também Segurança Pública, treinamos policiais, civis e militares. Então, várias ações aí de extensão à comunidade via políticas públicas, além de fazermos pesquisa, produção de conhecimento e formação de profissionais também dentro do Centro Mente Aberta. O nosso contato eu deixo aqui para depois quem quiser, né? Então é mindfulnessbrasil.com. A ideia de hoje é poder falarmos, né, da meditação em geral, mas também de mindfulness ou da atenção plena em particular, e praticarmos, né? Vou trazer alguns exercícios para a gente conhecer, praticar juntos, poder discutir. Mas eu queria antes até se as pessoas aqui puderem compartilhar no chat, né, qual que é a experiência delas com meditação, de onde estão falando, né, se tem alguma expectativa aqui do nosso encontro. Então, se quiserem escrevendo no chat, colocando o nome, acho que o nome já aparece, né, automaticamente. Então, se já tem alguma experiência com meditação, qual a expectativa aqui do nosso encontro, alguma questão específica. Muita gente é de Pernambuco, já com práticas de yoga, né, mas não especificamente meditação. Emiliano comentou. Quem mais quiser comentar, tem o pessoal escrevendo. Meditação, a Cláudia, desde os anos 90, né, bastante tempo. Isabel, iniciante ainda na meditação. Eu acho também, se alguém quiser falar, acho que até dá para falar também, se eu não me engano. Conectar-se com outra dimensão, sou iniciante. Simone comentou. Pandemia prejudicou um pouco a prática, muitos plantões, estrutura de yoga, aqui a Janaína, a Daniela, por outro lado, iniciou durante a pandemia, né? Muitas pessoas começaram a praticar durante a pandemia, teve uma matéria recente até do estado de São Paulo, do jornal, dizendo que a busca, por exemplo, no Google, pela palavra meditação,
aumentou 4.000%, né? Então, muitas pessoas começaram, sentiram necessidade agora nesse período de pandemia e começaram a praticar. Legal, se quiserem continuar escrevendo. Então, a meditação, né, como vocês sabem, é uma das práticas integrativas que está na nossa política nacional, né, de práticas integrativas e complementares. E a meditação é um termo muito grande. A gente costuma fazer uma analogia da palavra meditação com a palavra esporte, né, ou esportes. Então, quando a gente fala que vai praticar esporte, a gente tem que falar qual é a modalidade. Meditação também são centenas de técnicas em vários contextos. O contexto mais tradicional é o contexto das tradições humanas, né, das tradições contemplativas. Muitas vezes a gente se associa isso às filosofias orientais, como o hinduísmo, o budismo. Então, essa é uma abordagem milenar, né? Desde que temos registros da humanidade, há registros de meditação ou de práticas contemplativas, não só no budismo, mas também no cristianismo, nos egípcios antigos, no islamismo, né, na tradição sufi. Várias tradições contemplativas tinham técnicas parecidas ou muito, né, similares ao que a gente pratica hoje com o nome de meditação, conceitos semelhantes. Os próprios gregos antigos, né, os estoicos, falavam de atenção plena, por exemplo. Eles usavam a palavra prosoquê, mas falavam né, de estar atento no dia a dia, de estar praticando a atenção, exercícios, né, para desenvolvimento do espírito humano. Então, todas as tradições humanas desenvolveram, em maior ou menor grau, as ideias das práticas contemplativas, com técnicas específicas como a meditação. Dentro dessas tradições todas, a que a gente identifica como a que mais desenvolveu, que mais se dedicou a esse tema, foi a tradição budista. Então, apesar de já existir, né, de existir nessas várias tradições, onde a gente encontra mais informação de maneira mais sistematizada, né, é no budismo e também no hinduísmo, né, hinduísmo ainda mais antigo. E os tratados, né, existem tratados, né, milenares que falam da meditação, dessas várias técnicas, né, centenas de técnicas de meditação. Então, sempre associado a essas tradições, muitas vezes relacionado à espiritualidade, à religiosidade, mas muito também com abordagem prática. Tem um exemplo que é um livro do budismo tibetano, que se chama Lojong, e em inglês está como Mind Training, né, o treinamento da mente, tem uma tradução para o inglês, que é um tratado de 700 páginas sobre técnicas meditativas. Logicamente está dentro do contexto do budismo, mas são técnicas que eles mesmos falam que são pés no chão, né, técnicas para serem implementadas no nosso dia a dia. Então é um tema milenar. O que aconteceu, né, nos últimos 40 anos, em especial dessa área que eu me dedico mais, que é a área de mindfulness, ou atenção plena, foi a criação de outro contexto para as práticas meditativas, que é o contexto laico, científico, clínico. Então, muitas dessas técnicas começaram a ser adaptadas, né, para o contexto da saúde, por exemplo, né? E algumas delas perderam a conotação da religiosidade ou da espiritualidade. Então, esse é o exemplo de mindfulness. No, no, nas técnicas contemporâneas de mindfulness, nos últimos 40 anos, foram sendo criados protocolos, programas, que incluem técnicas meditativas de atenção plena, mas não falam nem de budismo, nem de hinduísmo, nem da espiritualidade, se dedicam mais às técnicas, né, no campo da qualidade de vida, da promoção da saúde, da autoeficácia em saúde. Então, são diferentes contextos, não tem contexto certo ou errado. São diferentes contextos onde a pessoa pode acessar conforme o contexto que ela se identifica mais. Então, eu posso praticar a meditação, mindfulness, no contexto da espiritualidade, da religiosidade, e não tem nada errado com isso, muito pelo contrário, é o contexto mais antigo. Mas a gente também pode praticar técnicas meditativas, como, por exemplo, mindfulness, no contexto da saúde, laico-científico, sem nenhuma conotação com religião ou espiritualidade. Isso no, eu né, encaro como acesso, né, no campo do acesso. Então, as pessoas podem acessar de várias maneiras, e às vezes até nos dois campos, né, no campo da espiritualidade, no campo laico-científico,
conforme o interesse de cada um, conforme a crença de cada um. Então, no caso de Mindfulness, nos últimos 40 anos, foram sendo criados protocolos, ou cursos, treinamentos, que são laicos, científicos e estruturados. Então, existem vários desses protocolos, como, por exemplo, o que a gente chama de promoção da saúde baseada em Mindfulness, que é o nosso protocolo da Unifesp, o programa de redução de estresse baseado em Mindfulness, que é o protocolo original lá dos Estados Unidos, do Jon Kabat-Zinn, que é um biólogo. Tem a terapia cognitiva baseada em Mindfulness para pacientes com depressão, que foi criado lá em Oxford, Cambridge. Então, existem vários desses protocolos onde se dedica à prática, né, aos exercícios de atenção plena, descolado da religiosidade ou da espiritualidade. Então, de novo, são diferentes contextos, diferentes abordagens, e mesmo dentro do sistema de saúde do SUS, a gente pode, né, tem diferentes abordagens, né, diferentes entradas, e os pacientes, as pessoas, os usuários vão se identificando, né, ou praticando o que mais convir a cada pessoa. Tudo bem até aqui? Alguma dúvida desse contexto geral? Se tiverem alguma pergunta, quiserem ir fazendo, ou mesmo acho que dá para falar no microfone. Tudo tranquilo? Estão me ouvindo? Estão com a mente viajando por aí? Marcelo, eles estão ouvindo, sim, mas eles não estão habilitados. Ah, não estão habilitados para falar. Legal. Entendeu? Tá bom. Eles podem escrever. Escrevendo aqui. Então, se for tendo alguma dúvida, né, do que eu estou falando, vocês vão escrevendo, né? Quiserem fazer algum comentário também, fiquem à vontade. Então, dentro de Mindfulness, mais especificamente da atenção plena, a gente entende, né, que Mindfulness ou atenção plena é um estado da mente. Então, todos nós temos a capacidade de estarmos atentos, de estarmos curiosos, abertos à situação. E as situações que a gente vai vivenciando no dia a dia. E ele se contrapõe à dispersão mental, né, ou à divagação mental, que é muito comum também. Então, nesse momento aqui, né, que a gente conversou alguns minutos, é muito provável que a mente de vocês foi para outro lugar, né? Isso é da natureza da nossa mente. Existem pesquisas mostrando que aproximadamente 50% do tempo a nossa mente viaja por aí. Então, a gente tem uma intenção, né, por exemplo, aqui essa nossa conversa sobre meditação, mas mesmo com essa intenção clara, a nossa mente tende a viajar. Então, às vezes eu falo alguma informação ou vem algum pensamento aleatório, bum, a nossa mente vai embora com ele. Então, as pesquisas nos mostram que aproximadamente 50% do tempo isso acontece ao longo do dia, né? Essa tendência à divagação. Então, por isso, treinar a atenção plena também é muito importante, porque a gente vai treinando, né? Primeiro perceber que a mente divagou e podendo voltar, né? Podendo voltar aquilo que a gente está fazendo agora. Então, eu convido vocês a, inclusive, fazerem isso, né? Quando a mente for para outro lugar, volta aqui para a nossa atividade. E, além disso, a gente sabe também das pesquisas que quanto mais a nossa mente está dispersa, né? Mais ela está viajando por aí, a gente tem uma tendência maior à impulsividade, à reatividade. Por quê? Porque a gente não reconhece bem os sentimentos, nossos padrões mentais. Muitos de nós já, né, recebemos uma mensagem aí no WhatsApp ou no e-mail, né, e respondemos imediatamente, né, ali no calor das emoções. E depois que a gente volta para ler, a gente vai perceber que nem a mensagem era aquela que a gente tinha lido, né, e a maneira como a gente respondeu talvez não tenha sido eficiente. Então, por quê? Porque a gente fez ali uma ação mediada por uma emoção de raiva, de ódio, né, de tristeza, e aquilo tem uma tendência à impulsividade, à reatividade. Agora, se a gente treina a atenção plena, né, treina um maior estado de consciência, a gente consegue perceber melhor as emoções e consegue responder de maneira mais consciente, de maneira mais efetiva. Então, as práticas de meditação e de mindfulness também se dedicam a isso, para que a gente treine a nossa mente, né, para que ela esteja mais consciente, mais plenamente atenta, para melhorar a nossa performance no dia a dia, ter mais qualidade de vida, mas também para a gente gerenciar melhor o estresse, né? Essa relação com os fatores de estresse no dia a dia. Então, essa é a base, né, dos treinamentos que a gente usa de mindfulness e muitos dos treinamentos de meditação também. Então, eu queria propor que a gente fizesse primeiro um primeiro exercício. O que que vocês acham? Aí fica mais fácil a gente entender tudo isso que eu estou falando aqui. Vocês topam fazer um exercício?
Legal. Então, a gente vai fazer um exercício que é clássico aí no, nos protocolos, nos treinamentos em mindfulness, que é o exercício que a gente chama de body scan, ou escaneamento corporal. Então, eu vou conduzir, né, com vocês aproximadamente aí 5, 10 minutos, e depois a gente vai ter um tempinho para vocês falarem no chat, né, o que que vocês notaram. E no final aqui da nossa conversa, eu vou deixar um link aqui a gente tem uma playlist no Spotify. Lá vão ter alguns desses exercícios, né? E vocês vão poder praticar depois ali no aplicativo de vocês. Para os exercícios de mindfulness ou de atenção plena, a gente não precisa ter uma postura especial do corpo. Então, se vocês estiverem em casa, né, no lugar de trabalho de vocês, pode ser sentado na cadeira, pode ser deitado, eventualmente, se vocês quiserem. E puderem, né, se deitar, e pode ser inclusive em pé, então não tem uma posição especial do corpo. A única recomendação que a gente fala, né, é que o corpo tem que ficar de maneira estável e cômoda. Então, quanto mais cômodo, ou quanto mais estável, quanto mais relaxado o corpo tiver, mais fácil a gente permanecer no exercício. Então, uma posição cômoda, confortável, que pode ser deitado, pode ser sentado e pode ser em pé. Uma outra dica é que durante o exercício, mesmo que seja breve, né, se a gente sentir que o corpo se perdeu, né, perdeu a postura, a gente pode fazer pequenos ajustes. Nós não precisamos ficar imóveis o tempo inteiro do exercício. Então, aí nesse tempinho, né, que eu vou propondo a técnica para vocês, vocês virem que o corpo perdeu a posição, é só dar uma ajustada, né, e a gente convida para que esse ajuste seja também com atenção plena, com consciência ao próprio corpo. Para quem está começando, uma outra dica é fechar os olhos. Então, quando a gente começa a praticar, né, meditação ou mindfulness, os olhos fechados podem ajudar. Eventualmente, tem o outro lado, né? A gente fecha os olhos e dá um pouco de sono. Então, se der um pouquinho de sonolência, a gente pode voltar a abrir os olhos por alguns instantes, deixar os olhos entreabertos. Mas se der para praticar com os olhos fechados, né, é legal porque ele ajuda, né, a perceber melhor o corpo. Em especial para quem está começando a praticar. Então, convido que vocês vão, né, escolhendo uma postura que seja confortável para vocês, pode ser deitado, sentado, em pé. Dá uma ajustadinha no corpo, né, deixa ele estável, confortável, e também pode fazer ajustes durante o exercício. E se for possível, a gente fecha os olhos, ou deixa os olhos semi-abertos, né, de maneira relaxada, sem precisar forçar a visão. A gente vai deixando o corpo se estabilizar, se ajustar nessa nova posição. Podemos imaginar que ele está totalmente sustentado pela cadeira ou pela superfície, não sendo necessária nenhuma resistência, deixa ele se acomodar nessa nova posição, mais estável, mais cômoda. Podemos notar os pontos de contato, a própria posição do corpo em relação à cadeira, em relação à superfície. E no primeiro passo, a gente vai levando a nossa atenção para a respiração. Não é necessário mudar a respiração, apenas notar como ela está nesse momento, deixando ela fluir livremente, naturalmente. Podemos notar a respiração com mais curiosidade na região do abdômen ou do peito. Notando que há movimentos naturais da respiração nesses pontos do corpo. Pequenos movimentos, também pequenas pausas. A gente vai levando um pouco mais de curiosidade a esse processo de respirar, da maneira que a respiração tiver a cada momento. Eu vou apenas notando, tomando consciência. Como se eu estivesse curioso da própria respiração. E esse mesmo estado de curiosidade a gente vai levar agora para outras partes do corpo. A gente pode começar pela região dos pés. Vamos notando os pés. Não é necessário buscar alguma sensação especial, apenas notar aquilo que já está presente. Pode ser mesmo algumas partes sem sensações, perfeitamente natural. A única intenção é notar os pés. Podemos notar a planta dos pés, o contato com o chão ou com o ar, os dedos.
calcanhar, talvez a temperatura. Aos poucos vamos subindo um pouco mais, notando a panturrilha, a batata da perna, as canelas, a posição, os contatos, os músculos, percebendo essa região do corpo. Depois notando também os joelhos, lado direito, lado esquerdo, a posição. Talvez mais estendidos, mais dobrados. Não tem problema se de vez em quando a mente vai para outro lugar. Perfeitamente normal que venha de tempos em tempos pensamentos, imagens, histórias mentais. É da natureza da mente, que de tempos em tempos ela divague por aí. Sempre que isso acontecer, a gente pode notar, tomar consciência, e sem brigar com a própria mente, a gente vai voltando, trazendo ela de volta para o corpo. De maneira gentil. Podemos agora notar a região das coxas. Coxa esquerda, coxa direita, os músculos, contato com a cadeira ou com o chão. Na próxima expiração, a gente vai deixando as sensações nas pernas e agora a gente se dedica a notar a região do quadril. Uma parte do corpo que nos dá sustentação, equilíbrio. A gente pode notar esses pontos de apoio. Notamos toda a região pélvica, as laterais. E agora a gente vai, a partir do quadril, observando a região de trás do corpo, as costas. Notando toda a região das costas, a coluna vertebral, a região lombar, as laterais das costas, os músculos, até a região próxima aos ombros. Talvez seja possível notar que nessa parte do corpo tem pequenos movimentos que são reflexos da respiração, na região das costas. Eventualmente podemos notar alguma parte com alguma intensidade de sensações ou mesmo algum desconforto. Sempre que notarmos esses pontos, a gente pode ajustar levemente o corpo com cuidado ou levar um pouco de curiosidade a essas sensações, como se a gente estivesse respirando com essas sensações. Sempre de maneira leve, sem forçar, apenas tomando consciência. Notando a região das costas. Na próxima expiração, a gente pode agora levar a atenção para a região do abdômen, da barriga. Notando os movimentos nessa parte do corpo, que também são reflexos da respiração. Contato da pele com a roupa. Talvez alguma sensação interna, visceral. Vamos notando a região do abdômen. E não tem problema se a mente vai nos levando para outro lugar. Pensamentos, imagens, perfeitamente normal. Sempre que a gente notar que isso aconteceu, em algum momento a gente pode decidir trazer a mente de volta para o corpo. De maneira curiosa e gentil. Sem ter que brigar com a própria mente. Notando agora a região do abdômen. Aos poucos a gente vai notando a região do tórax, do peito. Também movimentos, sensações na pele, talvez alguma sensação interna.
Percebendo também os ombros. Então, notando os braços, lado direito, lado esquerdo, a posição dos braços, a transição para os ombros. Notando as mãos, as palmas das mãos. E na próxima expiração, a gente agora pode perceber a região do pescoço. Na parte de trás, a coluna cervical, as laterais, a região da garganta. Eventualmente também notando algum ponto com alguma tensão ou desconforto. Talvez ajustando levemente, talvez respirando com esse ponto. E aos poucos a gente vai notando a região da cabeça. Começando pelo couro cabeludo. A região da testa. Entre as sobrancelhas, notando os olhos, as pálpebras, o contato entre as pálpebras, a região do nariz, das narinas. Notando os lábios, a boca, a língua, percepção dos dentes. Notando a mandíbula. Talvez relaxando levemente a mandíbula, deixando uma leve abertura entre os lábios. Notando as laterais do rosto, orelha direita, orelha esquerda. E aos poucos, a partir da cabeça, a gente volta a se conectar com as sensações do corpo por inteiro, percebendo todo o corpo novamente. Como se pudéssemos habitar todo o corpo com a nossa presença, com a nossa atenção, por alguns instantes. Sem nada para fazer, sem nada para obter, simplesmente estando presente, habitando o próprio corpo. E sem pressa, a gente vai se preparando para finalizar esse exercício, movimentando levemente, talvez as mãos, os pés, alongando algumas partes do corpo que forem necessárias. Sempre com cuidado, com autocuidado, sem passar dos limites. E aos poucos a gente volta a abrir os olhos. Então, pessoal, esse foi o exercício, né? Como eu falei, o escaneamento corporal, ou do body scan, vou escrever aqui para vocês. Se vocês quiserem compartilhar aqui no chat o que foi possível notar durante o exercício, o que vocês notaram no corpo ou na mente,
Fiquem à vontade. Quem dormiu pode ir acordando. Muitos pensamentos, dificuldade de focar, que é perfeitamente normal, né? Muito interessante notar, né, essa tendência da nossa mente à dispersão, né, à produção de pensamentos. Obrigado, Emiliano. Alguém mais gostaria de comentar? Percepção de tensões, às vezes elas estão desapercebidas, né? Ao trazer a atenção para o corpo, a gente pode perceber as tensões do dia, daquele momento. Percepção da mente flutuando, né? Bastante. Percepção de um relaxamento do corpo, porém a minha mente perdia a concentração, muitas vezes voltava, né, para a região dos ombros e cabeça, né, sair, ir e vir, né, da mente, uma outra percepção comum. Maravilhoso, válido falar sobre mente que divaga de vez em quando. Está me ouvindo, Marcelo? Estou sim. Bom, ela chama, né? Hoje um dia bem tumultuado, para a gente que está aqui na organização, né? É. Mas me permitir esse momento de não pegar no celular e sendo guiado por todos os passos que você foi falando. É muito bom. É um desafio não pegar o celular, né? A gente está muito hoje em dia acostumado ao estímulo, né? Via tecnológico. E realmente parar para se perceber é um desafio, né? Mas é muito interessante quando a gente consegue, né, poder notar tudo o que vai acontecendo, né? A mente divagando, algumas partes de relaxamento, eventualmente desconforto, né? A sensação, a Daniela comentou, né, de estar reenergizada, às vezes com foco, né, deixando a mente menos à deriva, a gente tem uma sensação de recuperação mesmo, né, de energizar, como a Daniela falou. A gente está aqui também com as residentes e... Vale a pena vocês acharem. Bom dia. Bom dia. Eu sou de relaxamento. Principalmente dos membros superiores, assim, eu senti bem um alívio. Passei a sentir melhor mesmo. Foi uma sensação muito bacana. Muito boa. Legal, né? Legal. Obrigado. Bom dia, bom dia a todos. Bom dia, doutor Marcelo. Bom dia. Também eu compartilho essa sensação de relaxamento. Essa foi a segunda vez que eu fiz uma meditação. E é uma sensação que quando a gente abre os olhos, a gente ainda fica meio parado, relaxado, mas sem conseguir se mexer, né? Quer continuar. Abre os olhos e fica ainda naquela sensação de relaxamento. Foi uma experiência muito boa. A primeira vez que eu fiz foi uma autodirigida pelo YouTube, nunca tinha feito. Eu não me recordo muito porque faz tempo, mas ela tinha uma duração de uns 5 minutos. Uhum. Eu cheguei a dormir, assim, eu não lembro a metade o que ocorreu. Fechava os olhos e ficava escutando. Eu lembro que eu acordei já no final e é como se tivesse feito uma hipnose, algo do tipo. Porque eu escutava... a pessoa que estava conduzindo, agora podem abrir os olhos, foi o momento que eu abri. Mas assim, durante a metade da meditação eu não me recordo. Mas eu acordei bem relaxada. Foi uma experiência bem bacana. Dá para perceber muita diferença do estado mental, né? Antes e depois de fazer a técnica, né? O estado de maior consciência, às vezes a gente pode perceber relaxamento.
Mas não só relaxamento, né? Como todo mundo falou aqui, né? As pessoas falaram, eu posso perceber alguma tensão, posso perceber a mente agitada, né? Isso é bem interessante e é próprio das técnicas, né? De mindfulness, ou de atenção plena. Onde o que a gente está treinando, né, é um estado de consciência. Estou mais consciente daquilo que está acontecendo comigo naquele momento, né? Pode ser relaxamento, pode ser alguma tensão, pode ser os dois, né? Uma hora eu percebo relaxamento, outra hora tensão. Pode ser sonolência, né? Em especial, se a gente está um pouco mais cansado, a gente pode perceber isso, pode perceber a mente divagando. Então, é um estado de maior consciência, né, daquilo que está acontecendo com a gente durante aquele período de exercício. Então, exatamente esse é o propósito, né, dessas práticas. Então, essa é a prática de escaneamento corporal, body scan, mas várias das práticas de mindfulness e outras meditações trabalham com essa lógica, né? Então, que é a percepção do corpo, mais consciência corporal, e também a percepção da mente, né? Mais consciência de como a mente está funcionando naquele momento. E não tem certo ou errado. Se eu estou notando que a mente está saindo muito, eu estou consciente. Se eu estou notando a tensão do corpo, eu estou consciente. Se eu estou notando o relaxamento, eu também estou consciente. Então, tudo isso faz parte do exercício, né? É uma prática de criar uma habilidade de maior consciência. Então, se contrapõe de novo, né, ao dia a dia, que a gente está muito no mundo dos pensamentos, né, tomando pouca consciência do que está acontecendo com a gente, com o nosso corpo em especial. Então, a gente vive, tem uma tendência muito grande a viver no piloto automático, a gente fala, né? Somente percebendo. E como vocês falaram, né, ainda hoje em dia tem um aparelhinho que é muito legal, né, que é o celular. Ele nos dá muitas possibilidades, né, de comunicação, de aprendizagem, mas ao mesmo tempo ele tem esse lado negativo, que é da interrupção, né, do excesso de estímulo, de nos deixar menos focado. Então é muito importante que a gente tenha esses outros períodos, né, de mais foco, de mais consciência, e as práticas de mindfulness e de meditação nos ajudam nesse aspecto. Então a intenção aqui é simplesmente estar mais consciente. Pessoas comentaram aqui, né? Tem depois naquela, quem quiser, né, praticar mais, eu vou deixar o link do Spotify, e aí tem alguns exercícios para vocês fazerem. Tem também nosso canal do YouTube, que tem várias dessas práticas. Aqui a Thaís comentando, né? Outro dia estava com dor de cabeça, estressada, e fez uma meditação e a dor melhorou. Então, isso pode acontecer também. Não é a intenção das práticas de mindfulness melhorar ou né, transformar algo. Mas a partir do momento que a gente toma consciência do corpo, né, pode ter ações mais conscientes. Então, às vezes eu percebo que eu estou numa postura ruim, posso mudar a posição, né? Às vezes a própria tensão, a dor, vem de excesso de pensamentos, né? A gente ficar ruminando mentalmente. Então, quando eu consigo trazer a atenção para o corpo, eu saio um pouco desses turbilhões, eu percebo o turbilhão, e isso pode também nos dar mais consciência e nos dar mais escolhas. Mas é sempre um processo de reconhecimento, de observação, de mais consciência. Deixa eu colocar aqui para vocês o link, né, do Spotify, aí depois vocês podem praticar se quiserem. E falando um pouco mais dos programas, então os programas, né, os cursos de treinamento em mindfulness vão incluir várias dessas técnicas, né, como essa do body scan, do escaneamento corporal. E a ideia, né, é que eu vá aprendendo essas técnicas e posso ir incorporando no meu dia a dia. Então, eles têm um senso, né, também de autonomia. Em geral, eles duram 8 semanas, uma sessão por semana de 2 horas, para que eu possa aprender essas técnicas, né, várias dessas técnicas, e que possa começar a praticar, né, no dia a dia. E depois das 8 semanas eu aprendi e posso continuar praticando. Então tem um senso aí de autonomia também, que é muito importante na promoção da saúde, né, no SUS, porque as pessoas vão aprendendo e depois têm mais autonomia em relação à própria saúde. Então os treinamentos de mindfulness tem essa conotação também. Vou passar aqui o nosso link do YouTube também, para que vocês possam acessar. Lá também tem as práticas e tem alguns vídeos explicativos. Vou deixar aqui para vocês. Eu queria abrir
Então, mais uma vez para as perguntas, até do que a gente conversou até aqui. Alguma pergunta? Alguma dúvida? As pessoas estão escrevendo aqui no chat. Então, basicamente, o que a gente fez foi usar o corpo como âncora de atenção, que a gente chama, né? Um ponto de apoio da atenção. Opa, quem está falando? Eu vou respondendo aqui as perguntas e depois vocês falam. A Janaína perguntou se tem alguma formação na técnica. Existem, né? O nosso centro oferece tanto formação para quem quer, né? Um treinamento para quem quer começar a praticar no nível pessoal, como também tem formação para os profissionais que queiram aprender para ensinar, né? Se tornar um instrutor. Então, o nosso centro oferece, outros centros do Brasil e no exterior oferecem também. Para o nível pessoal, né, para aprendizagem das técnicas, o mais padrão são os cursos de 8 sessões, uma sessão por semana por 8 semanas. Para a formação profissional, em geral, isso dura um processo que dura pelo menos 1 ano, como se fosse uma pós-graduação. Aqui, Marcelo, e como é que acontece aí? Está me ouvindo? Agora sim, pode falar. Como é que acontece? Como é que acontece na atenção? Cortou um pouquinho para mim. Talvez fique melhor você escrever. Você está ainda com médico de família? Você disse que tem um centro, não é? Aí, como é que... Cortou um pouquinho para mim, infelizmente. Se você quiser escrever aqui, acho que fica mais fácil. Vou escrever, então. Tá, joia. Aí o Paulo está perguntando das posições, né? E aí depende das técnicas. Tem algumas tradições de meditação que eles são mais específicos quanto às posições, né? Tem a posição de lótus, que é quando a gente cruza os dois pés em cima das coxas, né? Por que que existe essa posição? Porque ela permite com que o corpo fique mais estável durante os exercícios, mas mais de 90% das pessoas não conseguem fazer. Então, é uma posição interessante, mas não é obrigatório. No caso de mindfulness, o que a gente recomenda para que seja acessível, né? É que seja algo onde o corpo fique estável, ou deitado, ou sentado, ou em pé, e cômodo. Então, não requer uma posição especial do corpo. Viu, Paulo? Não sei se ficou claro. A pergunta, então, como é a realidade da meditação na atenção primária aqui no nosso território? Então, eu estou mais na região de São Paulo, né? As práticas integrativas têm uma boa implementação, né, na cidade de São Paulo, em especial. E aí a gente tem muita oferta de vários tipos de meditação. Mindfulness ainda é menos, né? É uma técnica que ainda está menos divulgada, onde tem menos pessoas treinadas, né? Mas várias outras técnicas de meditação são ofertadas. Na nossa experiência, né, no nosso centro Mente Aberta, é uma experiência de parceria ali com a Coordenação Sul, Coordenadoria Sul do município de São Paulo. Então, a gente tem parcerias com as unidades básicas e eles encaminham para a gente os pacientes. A gente tem um ambulatório de Mindfulness e Promoção da Saúde, e os pacientes, em especial com doenças crônicas, com condições crônicas, têm acesso gratuito a essas práticas. Mas em nível, né, de SUS, municipal ou, né, federal, ainda tem menos a oferta de práticas de mindfulness. Mas tem várias outras ofertas de meditação, de yoga, de qigong, de tai chi, que são coisas correlatas, que também nos ajudam a treinar a atenção plena. Como exemplo internacional, a gente tem o Reino Unido. No Reino Unido, no NHS, que corresponde ao SUS, né, na Inglaterra, no Reino Unido, eles já têm mindfulness como política pública. Então, desde 2004, tem os treinamentos de mindfulness, os protocolos dentro do sistema de saúde, em especial para pacientes com ansiedade e depressão. E desde 2015, eles expandiram para as escolas também, levando para as escolas públicas. Então, o Reino Unido é o nosso principal exemplo de implementação de política pública. No Brasil, como eu estava falando, né, existem muitas ofertas, mas de mindfulness especificamente ainda é menos, tem menos oferta. Não sei se ficou claro, deu para entender, que acho que você caiu um pouquinho, né? Caiu a conexão aí.
Legal, vou falar também um pouco das evidências científicas. Então, no campo de mindfulness, a gente já tem muitos estudos. Hoje em dia, a gente tem em torno de 5 mil estudos sobre mindfulness, tem um crescimento exponencial desses estudos. Toda semana são publicados em torno de novos 50 estudos, então uma produção muito grande científica, em especial desses cursos de 8 semanas, voltados tanto à população em geral, como promoção da saúde, qualidade de vida, como também para pacientes, né, para usuários com alguma condição crônica. Então, a gente tem muitos estudos mostrando os efeitos positivos desses treinamentos. No campo da saúde, o que a gente sabe é que tem quatro condições em especial que se beneficiam de mindfulness. Então, pacientes, né, usuários com sintomas ou transtornos de ansiedade, sintomas ou transtornos de depressão, dor crônica e abuso ou dependência de álcool e drogas. Então, nessas quatro condições, tem muita evidência científica, muitos estudos, né, clínicos mostrando os efeitos de mindfulness comparados, semelhantes a outras terapias farmacológicas ou psicoterápicas. Então, a gente vê mindfulness, do ponto de vista da evidência científica, como uma opção terapêutica. Então, frente, né, ao usuário, ao paciente, a gente pode tomar uma decisão compartilhada. Por exemplo, o paciente com depressão, ele pode, em especial na fase de manutenção do tratamento, ele pode optar por manter o antidepressivo ou fazer mindfulness e muitas vezes não precisar usar o antidepressivo ou uma terapia combinada. No caso da ansiedade também, né, a dor crônica entra como uma terapia complementar, melhorando a qualidade de vida, em especial os aspectos psicológicos, né, dos quadros de dor crônica. E na dependência de álcool e drogas, em especial na fase de manutenção do tratamento. Então, a pessoa passa pelo tratamento habitual, né? No caso do tabagismo, por exemplo, o tratamento do INCA. Na fase de manutenção, ela faz mindfulness e tem muito menos recaídas, muito menos recorrências desses hábitos inadequados, ou mesmo na questão da dependência de drogas mais severas. Então, nessas quatro condições, a gente tem evidência científica suficiente para implementar no sistema de saúde. E qualquer condição clínica, crônica, relacionada ao estresse. E aí a gente entra com pacientes com hipertensão, diabetes, doenças inflamatórias intestinais, que também se beneficiam. Pacientes com câncer, né, que tem muitos transtornos de humor, se beneficiam também das técnicas de mindfulness, porque melhora a saúde mental e acaba melhorando, né? Critérios de tratamento, no caso do diabetes, a gente sabe que a prática de mindfulness melhora, além dos aspectos medindo, né, aspectos psicológicos, melhora também, por exemplo, a hemoglobina glicada, né, um aspecto clínico. Então, o paciente melhora a adesão, né, ao tratamento, tem mais qualidade de vida e melhora parâmetros clínicos também. Então, essa é a principal evidência que a gente tem no campo da saúde: ansiedade, sintomas e transtornos de ansiedade, sintomas e transtornos de depressão, dor crônica, dependência de álcool e outras drogas e essas condições crônicas associadas ao estresse. Tudo bem? Alguma dúvida sobre a evidência científica? Alguma curiosidade que vocês tenham? Nenhuma pergunta, nenhuma dúvida? Pessoal lá da organização, se quiser fazer também, fique à vontade. Tudo jóia? O pessoal já foi lá para o Spotify, está praticando lá no Spotify. Vou esperar o pessoal escrever aqui. Os estudos, Maria Lúcia, estão disponíveis nas plataformas, né, no PubMed, por exemplo. Eu tenho aqui, a gente tem muitos estudos também publicados do nosso grupo. Eu vou passar o meu link do ResearchGate. Vou passar dois links aqui para vocês, aí vocês podem acessar. Só um momentinho. Tá me ouvindo, Marcelo? Estou sim, pode falar. É que aqui deu um probleminha de novo, que caiu, e a gente tava falando e não tava conseguindo, não, eu não tava conseguindo. Ah, não estava ouvindo. Mas que bom que você tá colocando aí o link, isso pra gente é importante, inclusive a gente divulga depois, né? Legal. Certo? Vou colocar o link aqui onde tem as nossas publicações, e aí tem As muitas pessoas delas que estão. perguntando se estava no YouTube. Acho que eu consegui responder dizendo que não, mas que está gravado isso aqui, né?
Tá legal. Coisas que as pessoas podem acessar, né? Vou mandar aqui um link do PubMed também. Tem muitos estudos lá. Então, aqui no PubMed também vocês acham muitos estudos, né? Tem no Embase, no próprio Google. Se vocês entrarem, vocês vão achar muita coisa. Mas estou mandando, então, aqui um link do meu... Né, o ResearchGate é tipo um Facebook de pesquisador. E aí vocês acham muitas publicações lá, né? Ficam lá disponíveis. E aqui o PubMed, né? Uma das principais bases de busca de evidência científica. Tem também muitos estudos lá disponíveis. E o Google, né? Quando a gente coloca Mindfulness, Research, alguma coisa parecida, aparecem também, vem muitos links. Mas aí já tem uma boa base para o pessoal dar uma explorada. Alguma outra pergunta até o momento? Legal, vou propor então que a gente faça mais um exercício. Aqui a gente não tem pergunta não, porque eu acho que as perguntas foram sanadas com a prática mesmo. Legal. O que eu vou propor é que a gente faça mais uma prática, também bastante tradicional de mindfulness, que é a prática de mindfulness da respiração. O que, que vocês acham? Acho ótimo. Aí fica já duas práticas depois para vocês, né, explorarem, tem o Spotify. Então, nesse exercício, né, no primeiro exercício do body scan... Tá pegando não, eu estava tentando aumentar porque está frio. No primeiro exercício do body scan, a gente foi prestando atenção nas sensações ao longo do corpo. Né? Nesse exercício, a gente vai se dedicar mais à respiração, que é algo, né, que a gente leva a vida inteira. Né? A gente brinca que a primeira coisa que a gente faz é respirar, né, quando nasce, e a última coisa é respirar, né, quando a gente se vai. Então, na vida inteira, a respiração está acessível, né, como prática de mindfulness. Né? Então, a gente pode praticar mindfulness na respiração e é algo muito acessível no nosso dia a dia. Então, a gente vai experimentar um pouco mais essa possibilidade nesse exercício. Eu vou dar algumas dicas mais didáticas, né? E depois vocês vão poder usar aí quando quiserem. Então, a mesma coisa, uma posição do corpo que seja confortável, né? Não precisa de nenhuma postura especial. Pode ser feito deitado, pode ser feito sentado, pode ser feito mesmo em pé. Então, vocês podem escolher a posição que for mais confortável para vocês. E também aquela ideia da gente fechar os olhos, né? Se quisermos. Então, eu dou uma ajustada no corpo, posso fechar os olhos. Também durante o exercício, lembrando que a gente pode fazer ajustes no corpo, não tem problema. Sempre que a gente sentir que o corpo perdeu a posição, a gente pode fazer pequenos ajustes. Então a gente vai notando o corpo nessa nova posição. E a gente vai experimentar algumas maneiras de nos conectarmos com a respiração. Em mindfulness, a gente deixa sempre a respiração livre, não precisa mudar a respiração. Nós apenas vamos acompanhando a respiração da maneira que ela estiver. Então, a primeira maneira da gente se conectar com a respiração é percebendo os movimentos naturais da respiração. Para a gente perceber um pouco melhor, eu convido que vocês levem uma mão sobre o peito, outra sobre a barriga, sobre o abdômen, de maneira confortável. E com o apoio das mãos, dá para a gente perceber melhor esses pequenos movimentos da respiração. Então a gente vai notando esse ir e vir natural da respiração por meio dos movimentos. Podemos notar também que entre os movimentos há pequenas pausas. Eu vou notando, então, de maneira leve, né, sem precisar forçar, esses pequenos movimentos, tanto no abdômen como no peito. Deixando sempre a respiração natural. Não preciso mudar nada.
A gente pode novamente apoiar as mãos, né, no corpo, mas continuar anotando os movimentos agora sem o apoio das mãos, apenas observando, percebendo esses movimentos naturais no abdômen, no peito, enquanto a gente vai respirando. E essas pequenas pausas. Como se a gente pudesse notar com mais consciência esses movimentos naturais da respiração, conforme o ar vai entrando e saindo pelo corpo. Talvez mais na barriga, talvez mais no peito, não importa, o que for mais fácil para cada um. Uma segunda opção é notar a entrada e a saída do ar pelo nariz, pelas narinas. Ou mesmo pela boca, para quem respira um pouco mais pela boca. A gente pode notar essas sensações do toque do ar que vai entrando e saindo pelas narinas, pela boca. Às vezes é uma sensação mais sutil, mas a gente pode perceber. Também deixando a respiração livre, sem forçar. A gente pode perceber ou os movimentos ou essas sensações que acontecem naturalmente conforme o ar vai entrando e saindo pelo corpo. E uma terceira opção que pode ser útil para algumas pessoas é contar mentalmente as respirações. Sempre deixando, né, uma vez mais a respiração livre, a gente vai notando que ocorreu uma inspiração e uma expiração no seu tempo. Mentalmente a gente conta um. Outra inspiração e expiração. E mentalmente a gente conta dois. E assim até 10, podendo voltar no 1 novamente. Então a gente vai contando mentalmente após cada ciclo natural de respiração. Inspiração e expiração. Tomando cuidado para contagem mental não alterar a respiração. A gente conta só depois que ela aconteceu naturalmente. Então, a partir de agora, a gente pode escolher uma dessas três maneiras. Ou notar os movimentos, ou notar as sensações, ou contar mentalmente cada ciclo de respiração. O que for mais fácil, o que for mais útil para cada um. Com a única intenção de notar a respiração, da maneira que ela tiver. E assim como no primeiro exercício, no body scan, a gente pode notar que de tempos em tempos a mente se vai, perfeitamente normal, e haja divagações, dispersões, pensamentos, imagens, histórias. E da mesma maneira a gente vai notar quando isso acontecer, e sem ter que brigar com isso, e voltando a levar a mente, né, a nossa atenção para a respiração. Fazendo essa volta de maneira gentil, de maneira curiosa. Sem precisar forçar. E não tem problema se a mente saiu por um curto período ou por um longo período. Sempre em algum momento a gente pode notar que isso aconteceu e gentilmente voltar a trazê-la para a respiração. A partir da respiração a gente pode voltar a notar o corpo por inteiro, se conectar com todo o corpo novamente, observar os limites do corpo, a posição.
E vamos nos preparando para finalizar mais esse exercício, também movimentando levemente o corpo, alongando levemente, sempre com cuidado. E voltando a abrir os olhos quando quisermos. Esse é o exercício da atenção plena na respiração. Vou escrever aqui para vocês. Tem lá no Spotify também, para quem quiser explorar um pouco mais. Eu queria ouvir de vocês o que vocês escreverem sim aqui no chat, né? O que foi possível notar também, tanto no corpo como na mente. Tá me ouvindo? Tô sim. Que maravilha, hein? Vamos ficar aqui o dia todo. O que você percebeu? Relaxamento, né? A partir do momento que a gente ia, acho que demorando mais, ficando, como se estivesse assim, mais profundo, né? Um estado mais profundo. Muito bom. Aí o próprio batimento cardíaco, ele vai diminuindo a intensidade, né? Enfim, você vai atingindo aquilo que a gente sempre quer, estar leve. Não é estar desconectado, mas estar calmo, né? Estar pleno naquilo que a gente está fazendo, né? Está num estado onde você se sinta é um bem-estar maior, né? É isso. É isso mesmo, né? A gente tem essa sensação, né? De novo, a gente diz que é uma plataforma de observação, usando agora a respiração, né? Como base, como ponto de apoio, como âncora, a gente diz. Mas é isso, a gente pode perceber, né? Mesmo que a mente vá saindo, a possibilidade de perceber a divagação e voltar a focar, né? Voltar a se conectar. E conforme a gente vai praticando, a gente vai, como você disse, né? Acessando isso de maneira mais consciente, mas né, a gente acessa várias camadas aí, né, de concentração, de foco, e vai percebendo, né, muitas vezes uma estabilidade maior da nossa atenção, e isso eventualmente pode trazer essa sensação de bem-estar, né? É Mas antes claro que de a mais. gente tem uma certa dificuldade por conta das máscaras, né? E aí, se você está sem a máscara, você não sente aquele ar tão quentinho, né? E o gás carbônico saindo. Então, quando você concentra muito a respiração na experiência, você sente muito isso. Concentra muito na respiração, você. Aí é como você se sente menor, vontade de arrancar, né? Mas agora, enfim. Você percebe melhor o desconforto, né? Sim. Até que às vezes passa batido, a gente está no piloto automático, né? Então é Ah. isso mesmo, um estado de maior consciência, de maior conexão, né? Percebendo a mente e o corpo e podendo notar essas variações, né? No nosso estado de bem-estar também. Então o pessoal comentou aqui, ajuda na concentração, no foco, né? É isso mesmo. Alguma dúvida dessa técnica que a gente fez? Então, três possibilidades, né? Notar os movimentos naturais da respiração, não precisa mudar a respiração, ou notar as sensações, né, da entrada e da saída do ar. E para algumas pessoas ajuda a contagem, né, mentalmente, sempre deixando a respiração fluir, né? Então a gente adapta a contagem à respiração e não o contrário. E se eventualmente perceber que por alguma razão a respiração acelerou, às vezes a gente não está acostumado a notar a respiração, ela acelera, né? Eu posso fazer uma ou duas respirações mais profundas. E volto a perceber a respiração da maneira que ela tiver. A Maria Lúcia está perguntando, pode chamar de respiração consciente? Pode, né? É exatamente isso. A gente tem alguns nomes técnicos, mas o importante realmente é fazer, né? Entender o processo. Alguma dúvida desse exercício? Ou do outro exercício, né? Do body scan? Eles têm a mesma base, né? A mesma ideia por trás. No body scan a gente vai escaneando o corpo, né, notando as sensações ao longo do corpo, e na respiração a gente está mais focado na própria respiração. Então esses dois exercícios tem lá no Spotify, quem quiser explorar, né?
É muito importante também lembrar que os benefícios virão com a prática regular, como qualquer coisa na vida, né? Então, é muito parecido com a atividade física. A partir da prática regular, né, idealmente todos os dias, a gente vai estar mais próximo dos benefícios. Então, é muito importante aí a regularidade. E o tempo, né, a gente pode ir aumentando conforme a gente vai se adaptando aos exercícios. Eu posso começar com coisas mais simples, do tipo 3, 5 minutos por dia. Tem pessoas que chegam aí nos 15, 20, é um número bem interessante, os benefícios são bem evidentes. E tem pessoas que se adaptam e, né, e vão até 45, 50 minutos por dia. Mas o importante é começar, né? É dar os primeiros passos e fazer com regularidade. Daí os benefícios são mais evidentes. Alguma pergunta, algum comentário? Nossa parte aqui não. Inclusive, a gente já está quase que na hora, né? Exatamente. Acabar, né? Que bom que deu para tudo transcorrer da melhor forma possível, apesar de que a gente caiu algumas vezes, mas deu tudo certo. Que bom. Vai se adaptando, né? No fim dá certo. É. É um novo modo, né? Então, antigamente, logo quando começou em março, quando dava uma caída dessa, a gente ficava no agora, a gente já sabe que faz parte do processo. Com certeza. Que é assim, né? Mas que bom, Marcelo. Eu queria agradecer muito essa sua participação. Já agradeci no início, mas agora mais ainda, porque a gente pôde experimentar, né? É tão bom quando a gente experimenta. E é o que eu venho dizendo sempre em relação às práticas integrativas. Quando a pessoa, todo mundo tem o direito de escolher o que quiser. Mas, quando você não conhece, não prova, não participa, a sua visão não é a mais adequada. Então, quando a gente vê pessoas com resistência, muitas resistências às práticas integrativas, o melhor passo é fazê-las prová-las, né? Fazê-las experimentá-las, elas sentir quanto isso traz de benefício para ela. E aí, quando a gente consegue isso, é muito difícil, né? As pessoas não se apaixonarem pelo acesso, por tudo que de benefícios que elas podem trazer. Às vezes, a gente tem soluções nas nossas mãos. E uma das coisas que eu admiro demais nas práticas é o alto, eu. Eu não dependo de ninguém nesse sentido, entendeu? Eu posso me cuidar, eu não posso delegar a minha saúde mental, a minha saúde toda, a minha saúde integral, só a médicos, a enfermeiros, a pessoas da área de saúde. Eu tenho responsabilidade também. O Ministério da Saúde fala muito no autocuidado apoiado, né? Então, no caso, você hoje aqui nos apoiou, né? A poder fazer essa prática. Mas que a gente tem isso, como você colocou aqui, os sites, né? A gente tem de outras formas, a gente tem no YouTube. E aí a gente vai propagando. Não é uma coisinha, é ciência, porque isso é ciência, né? A forma, um novo jeito de cuidar. Isso não só para meditação, mas para chantar nos bebês, para automassagem, para auriculoterapia, para todas as outras coisas, né? Mas no caso aqui, nesse momento que você estava com a gente, eu quero agradecer profundamente. E assim, estou muito feliz porque a gente começou com esse contato, né? Nós não nos conhecíamos e agora estamos com o canal aberto para que a gente possa trocar mais experiências em relação a tudo isso. Eu fico aqui à sua disposição. O dia que quiser e puder, né, quando essa pandemia acabar, quiser me dar uma passeada por aqui, ver como aqui funciona, estamos abertos a isso. Muito obrigada mesmo. Eu que agradeço. Com certeza irei, né, assim que a gente puder. Eu sou fã daí. Agradeço o pessoal que nos seguiu aqui também. Fico à disposição, deixei meus contatos, né? Acredito muito no que você falou, né, da questão da promoção da saúde, da corresponsabilização. Eu acho que as práticas integrativas vão, né, ao encontro disso, a meditação e mindfulness também. E fica aí o convite, né? Fico à disposição e com certeza nos veremos mais vezes, ou virtualmente ou presencialmente quando der. Ok,
Que bom, que bom. Fico muito feliz com isso, né? E também para a gente desmistificar que o mindfulness é só para a gente rica que faz. É gente rica de conhecimento, a gente rica de não só de conhecimento, mas de vontade de poder tornar aquilo que é simples uma coisa tão boa, não é verdade? É isso aí. É. O que vale é a motivação, né? É o querer fazer, com certeza. Obrigada, querido. Tá joia. Bom dia para vocês. Um ótimo almoço. Até a próxima.